Sim. Olá. Olá a todos. Bom dia. Bom dia. Sejam todos bem-vindos. Sejam todos bem-vindos. Pedimos gentilmente que tomem os seus lugares, por favor, para que possamos iniciar as atividades desse dia de trabalhos. Obrigado. Lembramos aos portadores de equipamentos eletrônicos que os mantenham no modo silencioso durante as atividades, por favor. Sejam bem-vindos. Bem, iniciaremos então o segundo dia dos trabalhos do segundo workshop sobre biológicos e biosimilares. Nesse dia nós iniciaremos agora no período da manhã com a mesa redonda e logo em seguida nós teremos a apresentação de dois painéis. Dois temas que serão apresentados. Senhores, durante todo o período da manhã, nós teremos palestras que serão apresentadas em inglês. Então, aqueles que desejarem, fiquem à vontade para apanhar os equipamentos de tradução simultânea. Só não esquece de levar um documento para apanhar. Facilita bastante, tá bom? Bem, quando encerrarmos, então, esses três primeiros momentos, nossa mesa redonda e os dois temas apresentados, nós teremos uma mesa, um painel de encerramento, fazendo aqui o fechamento do segundo workshop. Bem, iniciando então com a nossa mesa redonda com o tema Lições aprendidas sobre como garantir a qualidade dos produtos biológicos, desde peptídeos até MABs. É isso mesmo, gente? Como houve essa progressão? Estávamos conversando ainda há pouco com o pessoal da tradução simultânea, e é desafiador para eles, vocês não têm ideia. Ou tem? Muito bem, para atuar como moderadora neste painel que abre esse dia de trabalhos, convidamos a senhora Amanda Giraldelli Mar, por favor, ela é da Farmacopeia Norte-Americana. Por favor, seja bem-vinda, Amanda, queira vir ao palco, me ajudar aqui a receber os seus colegas de painel. Bem, vamos receber, então, o senhor Anderson Montai, da Anvisa. Por favor, senhor Anderson, queira vir ao palco. Seja também muitíssimo bem-vindo. Convidamos também a senhora Vanessa Schiavo, da Bionovis. E convidamos que venha ao palco o senhor Fouad Atouf, também da Farmacopeia Norte-Americana. Sejam bem-vindos, senhores e senhoras. Senhora moderadora, a senhora tem a palavra. Está ligado. Bom dia. Está funcionando? Tá. Tá. Bom dia, pessoal. Eu sou Amanda Giraldelli, gerente de assuntos científicos da Farmacopeia Americana. E é um prazer estar com vocês aqui hoje presencialmente. Prezados participantes e convidados, então, é com grande satisfação então, que eu vou abrir a mesa redonda no tema lições aprendidas para assegurar então, a qualidade de produtos biológicos. E o meu papel ele é muito simples aqui. Tá? Então, como moderadora, eu gostaria muito de ajudá-los a explorar um pouquinho das questões fundamentais que permeiam aí, o cenário regulatório, um pouquinho das práticas da indústria e também como que, fazendo o desenvolvimento e a criação de padrões compendiais, como que a gente pode assegurar a qualidade de produtos biológicos. Tá? E, basicamente, vocês podem me ver aqui com uma versão feminina do nosso maravilhoso mestre de cerimônias, Geraldo, tá? Mas com 30% a menos de vocabulário na língua portuguesa. Tá bom? Bom, para essa mesa redonda, a gente conta aqui com três participantes de diferentes setores, tá bom? Então, começando com o Anderson Montai, obviamente representando então, o setor regulatório, né? Ele é da Anvisa, GGPIL. A Vanessa Schiavo, da Bionovis, representando aqui o setor regulado, né, indústria, e o Fouad Atouf, representando a Farmacopeia. E, para início, eu gostaria de convidar cada um deles para falar um pouquinho dos desafios, tá? Trazendo um pouquinho das particularidades de cada um desses setores, e aí depois a gente vai abrir para perguntas. Então, vocês fiquem à vontade para fazer as perguntas de vocês, a ideia é que a gente possa, todo mundo aqui, fazer a discussão conjunta.
tá bom? Então, com isso, eu gostaria de convidar, primeiramente, o Anderson Montai para compartilhar algumas palavras de abertura. Ok, obrigado. Bom dia a todos. Bom, para quem não me conhece, meu nome é Anderson Montai. Eu trabalho na Anvisa desde 2005, e estou desde o início desse ano como gerente da gerência de produtos biológicos. Gostaria de agradecer a GGBio pelo convite de estar representando aqui a área na abordagem desse tema, lições aprendidas sobre como garantir a qualidade dos produtos biológicos, desde peptídeos até MAB. Como houve essa progressão. Um tema bastante geral, eu vou tentar abordar alguns pilares aqui que eu entendo que foram importantes e são importantes, e até estimular um pouco a discussão também. Bom, dentro da questão da... Iniciando pela convergência regulatória, que eu acho que é um ponto bastante importante. Para quem não sabe, dentro do Brasil, a gente iniciou com a Anvisa ainda utilizando as portarias do antigo Ministério da Saúde. Dentro, que eram bastante generalistas, e um pouco aquém do desejado. E dentro do marco regulatório, a RDC 80 ela veio como um ponto bastante importante pela definição de produtos biológicos. Ali talvez tenha sido o primeiro marco do conceito de produtos biológicos. E depois, passando pela 315 de 2005 e chegando na 55 de 2010, que já eram alinhadas ao ICH, principalmente. E dentro da 55 houve uma revolução, que foi o conceito de biosimilares. Ou seja, a Anvisa teve que se adaptar e a alinhar no cenário regulatório internacional. A 55 ela provavelmente entrará em revisão no próximo ano, e já temos já os biosimilares, os conceitos biosimilares, como o Fabrício passou ontem, eu não vou ser repetitivo aqui, em revisão, e sairá provavelmente dentro do próximo ano. E a mesma linha também ocorreu dentro dos conceitos de boas práticas de fabricação. Nós tínhamos as portarias do Ministério, que eram bastante generalistas, entrou-se com as resoluções, a primeira em 2001, passando pela 210 2003, a 17 2010, todas baseadas em guias da OMS, e as atuais já são baseadas em PICs. E aqui uma curiosidade apenas, se você for comparar a utilização da palavra risco, da portaria que não era abordada para as primeiras RDCs, nós tivemos 50 vezes a palavra risco mencionada, e nas últimas nós já passamos para mais de 200 vezes a palavra risco mencionada nesse texto. Esse é um ponto importante que depois eu vou fazer uma retomada do conceito de risco, que cada vez é mais aplicada dentro do processo produtivo. Ou seja, de uma forma geral, qual que é o primeiro conceito que eu acho que é importante de aprendizado que nós tivemos? Convergência regulatória é essencial. Então, a Anvisa ela tem que estar sempre alinhada às principais agências mundiais, como agora, por exemplo, foi utilizado o guia do MHRA como uma provocação à Anvisa para a atualização do marco dos biosimilares. Depois vou falar um pouquinho mais sobre isso também. Mas, primeira lição que eu acho que a gente pode aprender aqui, tirando do conceito, convergência regulatória é essencial. Não vou entrar aqui nas questões de reliance, mas existem também, como a 750, conceitos de reliance, mesmo que unilateralmente dentro da Anvisa. Foi abordado também pela Michelle ontem umas questões de reliance relacionadas às inspeções, ou seja, convergência regulatória, reliance, foi uma lição aprendida, é muito importante e vai continuar. A Anvisa sempre foi protagonista dentro da América Latina nesse sentido e acredito que continuará sendo. Passando para o segundo tempo, uma segunda parte, saindo da questão regulatória, eu gostaria de entrar um pouco na evolução tecnológica dentro dos processos produtivos. Nos últimos 20 anos, nós podemos abordar que o processo produtivo em si, ele sofreu grandes evoluções. Cada vez mais nós partimos para um processo de produção contínua, com menor interferência humana, maior nível de automação. E quando você fala em nível de automação, você e processos de produções
cada vez mais contínuo, se não integralmente ainda, mas por partes, nós falamos de monitoramento e controle em linha, né? O que, que isso representa? Maior dados de monitoramento e controle em linha, que estaria ligado a um outro conceito bastante revolucionário, evolutivo, eu diria, né? Que é integridade de dados, né? Política de integridade de dados, que perpassa aí as questões de validação de processos computadorizados. Eu falo isso considerando bastante a realidade que nós vivenciamos, né? Na evolução do cenário brasileiro, das indústrias. Ou seja, hoje, se eu tenho um processo automatizado, eu tenho muitos dados de controle e monitoramento, e isso tá dentro da política de integridade da empresa, ou seja, eu consigo utilizar isso para o monitoramento e controle do processo, que foi um ponto também abordado pelo Dr. Fuad ontem, né? Nós verificamos um foco nesse cenário evolutivo no controle e monitoramento, né? Então, um foco muito maior e, paralelamente, um foco menor em controle de qualidade de liberação, né? Como, por exemplo, existem no acesso de registro cada vez mais as empresas abordando isso, né? Uma redução do foco no controle de qualidade. Então, uma evolução muito grande no processo tecnológico, né? Indo nesse sentido da produção contínua. E aqui nós também podemos fazer um paralelo da validação de processo, que era feita anteriormente, né, os três lotes básicos, depois passou para uma evolução na revisão periódica de produto, e hoje nós já estamos falando de verificação continuada de processo, né? Então, qual que é o conceito hoje? Com a verificação continuada de processo, eu tenho um processo automatizado, eu tenho dados coletados, com integridade de dados, eu mantenho esse processo sob controle. Esse é o foco, né? E aqui, e também chegando aqui num processo mais state of the art, né, nós poderíamos citar o Quality by Design junto com o Process Analytical Technology, né? Então, se eu chegasse nesse nível de evolução, eu teria realmente um foco no processo, o processo mantido 100% sob controle e um foco menor no controle de qualidade de liberação. Então, aqui fica talvez o segundo aprendizado ou processo evolutivo aqui, né? Que o foco foi nessa linha e eu acredito que continuará sendo, que esse seja o futuro, né? Novamente, menor foco no controle, mais foco no processo. Passando para a terceira parte, que eu acho interessante a gente entrar aqui, que seria mais a parte do desenvolvimento e caracterização da molécula, que foi bastante abordado aqui ontem sobre a caracterização. Quando nós verificamos com um link nos biosimilares do guia do MHRA, nós tivemos uma discussão aqui anteriormente a esse cenário, né, que foi até a provocação que originou o guia, muito focado na possibilidade de isenção de um fase 3 de biosimilares. Não houve a discussão sobre o desenvolvimento nem caracterização, ou seja, esse processo que é extremamente importante. Nós, como ente regulatório, nós recebemos diferentes tipos de processos. E existem processos muito bem desenvolvidos e processos não tão bem desenvolvidos. E o guia do MHRA, que foi utilizado como ponte para essa base, ele foca muito em desenvolvimento, ele foca muito em caracterização, ele cita state of the art para métodos de caracterização analítica, ele cita a utilização de lotes representativos para os estudos de comparabilidade. E aqui eu chamaria, talvez, o primeiro desafio que nós temos aqui com a implementação da norma. Nossos processos de desenvolvimento estão adequados, a caracterização dos anticorpos monoclonais que nós fizemos hoje estão adequadas, né? São questões que nós temos que perguntar. Muitas vezes nós chegamos num processo de registro e fazemos um questionamento na determinação desse Critical Quality Attribute aqui. Por que você fez isso, né? Não está batendo. Ah, não, mas não se preocupe quanto a isso. Eu consigo assegurar isso pelo estudo clínico. Então, muitas vezes, quando nós questionamos a abordagem ponto, é levado ao estudo clínico. Agora não vai ter mais estudo clínico no futuro, né, se nós evoluirmos para isso. E como que ficarão esses questionamentos, né? Nós recebemos aqui processos com poucos lotes, né, utilizados no compra, e muitos lotes. E como que eu fico isso? O guia do MHRA, ele leva para o estado mais alto, ele está levando para o state of the art,
Né? Então, muitos processos que hoje entram provavelmente não seriam aceitos numa perspectiva regulatória de isenção de fase 3. Uhum. E aqui eu também chamo a atenção para o conceito de Quality Risk Management envolvido em todo o ciclo de vida do produto. Né? Ou seja, eu utilizo ele desde o Target Product Profile, passo pelo Critical Quality Attribute, vou utilizando ele em todas as etapas, no Critical Material Attributes, Critical Process Parameters, tudo eu vou utilizando o Quality Risk Management, a avaliação de risco, a abordagem baseada no risco, ele deve fazer parte desde o desenvolvimento inicial até o produto estar no mercado e não há descontinuidade. Faz parte de todo o processo. Esse é um conceito que deve estar implementado, enraizado em todo e qualquer processo para que você permita, né, um desenvolvimento mais assertivo, né, do produto. E nesse sentido fica, então, um primeiro desafio estabelecido. E, por fim, já que já está esgotando o meu tempo, tem a discussão da intercambiabilidade, que eu acho que tem uma correlação com isso. Né? Então, nós estamos hoje com um estudo clínico em andamento e nessa discussão de que se a Anvisa vai ou não colocar afirmar se é possível, mais ou menos na linha do EMA, né? E eu acredito que aqui esteja um outro desafio. Nesse novo cenário regulatório, onde um fase 3 é isento, né? A caracterização da molécula, como que eu tenho que evoluir nisso para que eu possa realmente chegar num conceito de intercambiabilidade como foi feito pela EMA, né? Na Europa. E aqui não podemos deixar de lado de envolver a farmacovigilância, que é um ponto extremamente importante que teria. Nós sabemos que na Europa o sistema de farmacovigilância ele é bastante robusto, né? Aqui nós ainda temos que melhorar alguns pontos, mas nós não podemos deixar a farmacovigilância longe dessa discussão. Né? Acho que é isso. Eu passei um pouquinho do tempo, peço desculpas. Não, está ótimo. Obrigada. Parece que fica uma palavra mágica aí, né? Gerenciamento de risco da qualidade? Por favor, Vanessa. Bom dia, gente. Então, vamos, né, falar um pouco dessa evolução do ponto de vista do mercado privado, né? E biotecnologia. Como que a gente evoluiu? Eu acho que aqui a gente tem que trazer um pouco de histórico, né, do ponto de vista de Brasil. Né? Na década de 80, a gente tinha uma indústria de química fina instalada, né, de produção de IFAs. Infelizmente, né, em função aí de algumas políticas, isso não evoluiu. E quando a gente fala de biotecnologia, é um mercado, né, uma indústria, vamos dizer assim, mais evoluída, mais complexa e relativamente nova quando a gente fala de contexto nacional, né, de plantas instaladas aqui no Brasil. Ah, eu combinei com os meus colegas que a gente não ia ter slide, então eu não vou passar os meus slides. Então, eu acho que, do ponto de vista de biotecnologia e evolução aqui no Brasil, é uma indústria extremamente jovem, né? Então, isso tem que ser levado em consideração quando a gente fala aí de algumas lições aprendidas. E, até nesse processo regulatório da agência, no edital, né, no chamamento, no diálogo, um dos pontos que foi trazido, que infelizmente, né, a agência não tem gerência, é a questão de recursos humanos, de knowledge. Né? Então, como indústria nacional instalada, a gente tem um desafio, né, no recrutamento de especialistas, tem muita, né, tem gente capacitada, mas esse povo está instalado na universidade. Né? Então, como atrair isso para a iniciativa privada,
trazer este conhecimento, porque são produtos extremamente complexos, né? Então, que carece aí deste capability, deste knowledge, né? Mas isso não é impeditivo para que, de fato, a gente tenha evoluído e trazido, né? Meiruzzi falou, Anderson repetiu, Fabrício, são produtos globais, né? Então, a gente tem aí, acaba buscando esse conhecimento internacional, com parceiros, né, que lá fora têm essa experiência e, de alguma forma, transferindo esse conhecimento aqui para o mercado nacional, tanto do ponto de vista produtivo, né, quanto do ponto de vista de controle de qualidade. Então, isso, de alguma forma, se instala aqui e a gente segue uma jornada. Desafios. Eu acho que se a gente tem desafios técnicos, operacionais, tem um desafio de logística extremamente relevante neste processo, porque a gente é muito dependente, né? Tivemos aí um momento de pandemia, dos recursos internacionais. Então, se a gente precisa de um padrão, esse padrão é importado, né? Nos ensaios bioanalíticos, né? A importação de células. É um sofrimento com o time de importação, regulatório, controle de qualidade, né? O nitrogênio tem um limite para guardar a temperatura adequada e demora para liberar a LI. Enfim, a gente tem alguns entraves, receita. Então, a gente percebe que esses desafios operacionais sempre deixam a gente aí numa atenção grande para fazer a coisa sempre perfeita e com qualidade, né? Então, esse é um outro ponto que precisa ser citado. Então, trouxe aqui também, né, a carência de prestadores de serviço nacional. Então, infelizmente, a gente tem aí algumas conhecimentos, laboratórios instalados, mas eles são essencialmente, né, o IPEM, IPT, INCQS, né, a gente, esses laboratórios podem ser fontes, né, de prestadores de serviço para ajudar a iniciativa privada, né, em alguns testes, algumas análises. A gente não precisa ter 100% isso nacionalizado dentro aí dos parques Fabris. Mas, infelizmente, eles têm uma tendência de usar essa força motriz dele mais dedicado à pesquisa, né, sem pensar aí, né, no setor produtivo. Então, eu acho que precisa a gente olhar, eventualmente, para esses modelos para conseguir capturar esse conhecimento, esse capability desses laboratórios que tem, né? Você fala de um INCQS, né, é uma baita instituição que faz essas análises fiscais, né? Como que a gente não pode aproveitar isso mais para a iniciativa privada, né? Então, pensar, né, nesse ponto também. Que mais? Padrões. E eu acho que encerrando, assim, não encerrando, mas a gente tem pensar aí nas políticas de Estado, né? Hoje a gente tem, saiu semana passada, essa semana, a questão do Complexo Industrial da Saúde, né, onde tem uma
iniciativa de governo onde fortalecer este mercado, o país, para essa subsistência, né, essa autossuficiência, diminuição dessa dependência e esses produtos, né, essas tecnologias, elas precisam, de alguma forma, ser instaladas aqui. Então, pensar, o Anderson trouxe, convergência regulatória, então, esses produtos eles são globais, então, que assim a gente permaneça com essa convergência regulatória, porque, ainda que a gente seja produtor nacional, eu não vou produzir só para o Brasil. Então, eu tenho que atender padrões internacionais. A gente é a indústria de biotecnologia instalada aqui no mercado brasileiro, ela é uma indústria que atende mercado internacional. Então, é a convergência regulatória e esses padrões internacionais, ela atende. Mas a gente precisa olhar para esse cenário de política de Estado, de complexo industrial da saúde, de uma forma coordenada para, de fato, atender e continuar mantendo esses padrões. Então, resumindo, né, para eu não passar do meu tempo também, eu acho que assim, fazer maior uso de algumas capabilities desses laboratórios que a gente tem aqui, como IPEN, INCQS, IPT, né, com foco na iniciativa privada, ter uma convergência regulatória, manter isto, né, e ainda bem que, particularmente, esta área ela é muito aderente a esses padrões internacionais, isso facilita, e tentar diminuir alguns gargalos, né, em processos aí de importação, né, que a gente vira e mexe, é refém desses prazos, desses gargalos de Anvisa, de Receita Federal. E quando a gente fala de política, é uma engrenagem, né? Não adianta só a Anvisa olhar ou só o Ministério também olhar, você precisa de todo o ecossistema girando para que eu consiga importar, né, o meu banco de células e não tenha sofrido que o nitrogênio está acabando e eu vou perder as células e perco milhões, né, ou eu perco muitos lotes de produto e, no final, quem vai sofrer é o paciente. Né? Porque aquele produto não vai chegar na ponta e você não vai promover o acesso. Né? Porque o objetivo final é sempre a promoção do acesso à saúde. É isso, gente. Obrigada. Bom, muito obrigada. Então, eu vou construir em relação ao que minha colega acabou de dizer. Talvez podemos avançar um pouco no diálogo em relação a como trabalharmos juntos com esse tipo de terapia para os pacientes, porque, no final das contas, eles são os principais para nós. Então, vamos começar dizendo que os biosimilares e os biológicos, eu vou falar um pouco sobre esse tópico dos biológicos. Eles são medicinas que já foi trazido algumas vezes aqui, ontem, hoje, porque mostram e provam que podem tratar condições que não eram tratadas com medicamentos convencionais. E também algumas doenças imunológicas e metabólicas que não têm outro tipo de medicamento que pode ser eficaz em relação a isso. Então, é muito importante mencionar isso. E algumas doenças infecciosas, não são apenas doenças que são passadas sexualmente, mas também outros tipos de doenças infecciosas, que todos nós aprendemos que com o Covid-19, isso foi algo que nós pudemos ver, não precisamos nem argumentar em relação a isso. Isso tem sido tópico da discussão,
ontem e hoje, e eu acho que no futuro temos que debater essas outras terapias. Essa classe de tratamento é também uma cura. Começamos a estudar, mas vemos que temos. Outro ponto que eu gostaria de destacar é se aplica às biosimilares. Part, the more we can revisit how we do those compare.
that in another country, another region, another company, that work has been done. So I think that concept of reliance, we need really to think deep, actually, what does it mean reliance, and how can we build some strong criteria for that reliance so that, you know, a developer can build a case that those CDs go into a regulatory filing or submission, and the regulator is also able to see actually that work has been done by the developer, and they can also be confident that they can rely on the information produced by others. And I think that is key actually to facilitating the regulatory reliance globally through regulatory norms, leveraging some of the work by WHO, by ICH, by IPRP and others. And I think we're on a good path there. So to go back to the first one, in terms of streamlining the book to biosimilar, the analytical characterization, the analytics, what does it mean? I think what we saw yesterday from the different discussions and presentations, it's about measurement. How can we be confident that the measurement that is presented to us with a lot of data, a lot of slides, a lot of bits, and I'm not a chromatographer, I'm not a chemist, but I think what I look for is consistency. So you can show me a lot of data, and if you show me product tested by different labs, different people in different settings, and it's the same. I don't need to be a mass spectrometrist. I don't need to be a chromatographer, but I just need to see consistency. So I think that is really key. I think the power of measurement, how can we advance the measurement to the point where we are actually confident without being an expert. Some of us need to have the expertise because they make a call, they make a decision on whether it's the right type of data, but I think others can just have that confidence. So I think I want to pause here maybe to say, it's an exciting time and they're on a good path. The key here is really collaboration. So I think what I described is the work of all of us, and we can do it in our progress, and we will not advance anywhere, but if we do it together, collectively, we will get a... que vão nos ajudar a trazer soluções para doenças que antes a gente não tinha essas soluções. Mas a gente sabe da complexidade desses produtos. Você colocou muito bem a parte do custo da produção, né? Você falou dos desafios. E eu acho que um ponto que linka bem todas as falas de vocês é a parte da inovação, né? Inovação em diversos sentidos, tanto na parte analítica como no setor, na parte produtiva, né? Então, ontem também a gente teve algumas palestras onde a gente viu os palestrantes abordando avanços tecnológicos. Vocês lembram da palestra da Dayana e da Juliana, por exemplo, falando dos estudos usando ensaios imunobiológicos versus o uso da espectrometria de massas? Então, a gente pode pensar dessa forma, né? Então, como que a gente pode, de fato, promover, né, essa inovação, tanto na parte analítica, mas também na parte produtiva, né, como vocês comentaram. Vocês gostariam de compartilhar o pensamento de vocês quanto a isso? Como que a gente poderia promover isso? Uma boa discussão a respeito, né? Fazendo um link, como eu tinha mencionado, do guia do MHRA, que fala do state of the art, né, dos métodos. Então, se nós temos, por exemplo, a espectrometria de massa, né, ali, baseada no MAN, para você fazer uma caracterização, e isso está disponível, e uma empresa gostaria de adentrar numa possibilidade, uma isenção de fase 3 para determinado produto, já não se torna facultativo. Já se torna obrigatório, né? Que é o ponto que eu coloquei da discussão da evolução do desenvolvimento, incluindo a caracterização de como que foi feito o produto para basear a questão. E o estímulo, eu acho que vem, uma das partes do estímulo é o próprio marco regulatório, né? Que ele já dá um incentivo. O próprio incentivo aí está no quê? Pô, eu consigo, eu posso ficar isento no fase 3, né? Numa evolução da discussão, né? Que é a tendência da flexibilidade da normativa, considerando os biosimilares. Então, o próprio incentivo ele vem do ato normativo, né? Ou seja, o que eu tenho de melhor no mercado, que eu tenho que utilizar para conseguir
uma simplificação, né? Uma simplificação do meu estudo. Eu acho que esse poder já é um incentivo em si do ponto de vista regulatório. Perfeito. E você quer falar antes? Eu ia fazer só uma pergunta para o Fuad em questão dos padrões compendiais, né? Então, a gente vê, por exemplo, novos capítulos gerais, às vezes abordando técnicas mais inovativas. Como que isso pode ajudar, né? Como você vê a farmacopeia, por exemplo, trabalhando nessa área para conseguir ajudar e fazer com que a indústria, às vezes, se arrisque, né, a fazer o uso de técnicas mais inovativas? Como que você vê isso? Ponto, existem vários problemas que nós podemos colocar na mesa. Um é a adoção de uma nova tecnologia. Existe uma nova tecnologia para a mensuração do tipo de amostragem. É novo porque a abordagem é nova, a tecnologia é nova e, tradicionalmente, as empresas utilizam diferentes tecnologias. Então, acho que se você tem uma nova tecnologia, é um desafio porque as pessoas não estão familiarizadas com isso, mas a indústria também não está familiarizada com isso. Então, temos que aprender com eles para entender quais são as novas tecnologias que estão sendo testadas e como podemos avançar nisso, porque uma farmacopeia, no final das contas, tem um padrão do compêndio da farmacopeia que foi estabelecido, mas nós sabemos que não necessariamente vão ter as melhores tecnologias, mas são mais aceitadas pela indústria, pelas pessoas que já testaram aquele tipo de tecnologia. E mesmo quando nós queremos inovar, as pessoas não estão de acordo. Então, vendo o exemplo que nós discutimos anteriormente ontem, pela equipe do Butantan, do Instituto Butantan, é um bom exemplo, porque existem vários tipos de mensurações de diferentes atributos que nós temos que ter uma visão mais proativa e tentar verificar quais são essas novas tecnologias e tentar deixar todo mundo confortável. A farmacopeia, na USP, nós temos diferentes estudos e nós podemos testar diferentes laboratórios, ter um banco de dados maior, mostrando que, por exemplo, nós conseguimos ter esse achado e tentando priorizar o mais importante, mas podemos fazer muitas coisas com os recursos que nós temos. Só simplesmente precisamos concordar em relação a quais são as prioridades. Na USP, nós tentamos ouvir as partes interessadas, incluindo o grupo de pessoas que nós mencionamos anteriormente, e verificar. Obrigada, a prática. Vanessa. Eu acho que é bem isso que o Fábio trouxe. A gente não vai inovar fazendo nada sozinho, né? Então, eu acho que é sempre da forma colaborativa. Então, por meio das parcerias, né, da união de forças, de competências, né, daquilo que cada um tem de melhor para, de fato, a gente inovar, né, ou trazer mais qualidades, né, seja, né, é o laboratório, é o conhecimento intelectual. Então, sendo provedores, que a gente vai, de fato, aí trazer. É sempre, no meu ponto de vista, do ponto de vista, né, da iniciativa privada, é da forma colaborativa, né, o privado, o público, a universidade, cada um aí com um tipo de competência para, de fato, a gente conseguir trazer inovação, né, abastecer esse né, mercado nacional, né, trazer aquilo que, de fato, aí o país precisa. Perfeito, sem dúvidas, é muito importante. Vlad, você quer complementar, por favor? Eu concordo plenamente com o que a Fernanda disse. Eu acho que é importante também para a indústria publicar, porque quando você faz um trabalho muito bom e fica dentro dessa sua organização, eu acho que é mais difícil para as pessoas do lado de fora entenderem o que isso significa. Então, como uma comunidade e dentro da indústria, nós precisamos ter o hábito de publicar. Não precisa ser
um artigo revisado por pares de alta qualidade, é mais uma nova tecnologia. As pessoas têm que compartilhar essas novas tecnologias e não precisa ser necessariamente uma publicação. Pode ser uma conferência como essa, um fórum, então, para chamar a atenção das pessoas. Apesar de não ser uma obrigatoriedade na maior parte dos casos, já que o produto foi registrado conforme o método específico, se existe algo a ser melhorado, a gente sempre incentiva nesse sentido. Só um dado mais de curiosidade, grande parte das alterações pós-registro que nós recebemos na GPBio, ela tem uma relação bastante grande com alterações de método, né? Eu não conseguiria te dizer a razão, porque para isso teria que fazer um levantamento, né, estatístico aí do porquê que eles estão mudando. Então, eu não conseguiria te dizer se é para uma melhoria da metodologia, se é para um ajuste da metodologia devido a algum erro que ocorreu, o qual que é o problema, mas é uma boa parcela. Então, hoje, em termos de métodos analíticos, nós já recebemos dentro do Departamento de Produto Biológico uma grande quantidade de solicitações de pós-registros ligados a alterações de métodos. Talvez já esteja nesse ponto que você está falando, né? Que a própria empresa já está verificando a possibilidade de ter um método mais preciso, né, mais sensível ou mais tecnológico, que melhora o conhecimento, né, e o controle e monitoramento do produto e já aplica isso, né? Mas do ponto de vista regulatório, resumindo, é sempre essa ideia. O que tem de melhor em termos de controle para reduzir o risco do produto é o que a gente espera que esteja no processo. Não é porque um produto está registrado há muito tempo que ele não tenha que fazer alterações. E isso casa bem com o conceito que você falou de verificação continuada do processo, no caso, verificação continuada de performance, né? Então, a gente leva tudo isso em consideração como validação do método analítico, é tudo isso, né? E isso entra também a parte de estabelecer melhorias no procedimento analítico. Pode ser a troca da tecnologia ou até mesmo de condições analíticas. Isso é parte do gerenciamento do ciclo de vida do produto, né? Que é um conceito que tem que estar em mente da empresa, implementado dentro do sistema da própria empresa de gerenciamento. Flávio, por favor. Okay, obrigado. Eu acho que é uma situação muito difícil, né, desafiadora. Você, claro que você pode ter a tecnologia nos seus laboratórios ou empresas, mas se você tiver registrado há 20 anos antes e as atualizações pedem que a gente formalize como você pode ligar essa nova tecnologia e um método e ganhar o apoio regulamentar. E isso tem a ver, esse diálogo pode ser incentivado. E eu estava no laboratório fazendo outras análises e quando eu vejo isso, eu não sei como fazer espectrometria de massa, mas eu prefiro, com certeza, porque dá resultados bem mais rapidamente. Mas é claro que o custo-benefício tem que ser analisado nas empresas e é muito importante levar isso em consideração.
Mas no final das contas, você precisa pensar que no investimento, se você investir para uma tecnologia, agora vai custar, mas no longo prazo vai custar menos. E segundo ponto, voltando para os estudos de ligação, para medir a atividade das qualidades dos produtos, esses ensaios, e o que é necessário é... Eu já vi algumas empresas que fizeram 40, 50 lotes com os dois métodos e estabeleceu que eles são equivalentes. Na verdade, o novo é melhor. E depois que você estabelece isso, é assim que o investimento progride. E é necessário esse investimento, mas também a parte de regulamentação para que isso aconteça. Eu acho que você tem, né, como são... produtos de alguma forma vivos, né, de biotecnologia, e esse conhecimento ele é contínuo, é muito do que o Anderson falou, é acompanhar o ciclo de vida. Então, assim, se as novas tecnologias estão vindo naturalmente, e essa é uma indústria de pesquisa, né, você vai desafiar os seus produtos, né, eventualmente nessas novos métodos, nessas novas tecnologias, para ver se, de fato, ele continua, né, atendendo aquele padrão de qualidade. Então, as mudanças, às vezes, elas são por uma necessidade de inovação tecnológica e alguns métodos acabam, de fato, sendo obsoletados, né, e você acaba incorporando um novo. Então, eu acho que é um movimento natural deste mercado como um todo, a questão aí de novos métodos e você trazer a inovação dentro das metodologias, né? Você tem também uma necessidade, às vezes, regulatória, né? Dependendo, né? Ah, você vai mudar um site, daí por uma necessidade regulatória, você vai precisar, né, testar HCP, e daí naquele site seu antigo você tinha, né, que você testava, então daí vem um pouco do que o Anderson falou de análise de risco. Então eu acho que, eventualmente, se alguns métodos, né, não, especialmente para HCP, que você não vai conseguir eventualmente detectar ou dosear, você faz análise de risco. Então eu acho que tem este ponto também de trazer dentro do ciclo de vida a questão da análise de risco. Não, perfeito. E você fala do movimento natural. Realmente, existe um movimento natural, a gente está, né, nessa transformação, mas eu imagino que o estabelecimento ali de abordagens regulatórias, compendiais, pode ajudar a acelerar todo esse movimento, né? Perfeito. Pessoal, na verdade, eu estou vendo aqui que a gente ficou falando, eu não abri para vocês. Vocês têm alguma pergunta, algum ponto que vocês querem perguntar para os participantes? Alguma pergunta? A gente tem ali um microfone. Se vocês forem no púlpito, vocês podem fazer a pergunta de vocês. Alguém gostaria de contribuir? Oh, a gente tem a Yara. Olá. Primeiro de tudo, obrigada pela discussão, pela qualidade da discussão. Eu ouvi muitos pontos que a gente, como indústria pública, né, a gente compartilha, sem dúvida nenhuma, a questão das compras, a questão da inovação das metodologias, as questões das buscas sempre por metodologias mais atuais que possam trazer para a gente uma garantia e uma consistência de dados melhores. Mas eu acho que a gente também, hoje, pensando no lado dos biosimilares, a gente encontra alguns entraves que são, até muito do que a Vanessa falou, né, a questão da aquisição de insumos, principalmente quando a gente pensa em fazer essa questão da comparabilidade. A gente precisa de um número de lotes muito grande para fazer essa comparabilidade, e nem sempre é tão fácil adquirir. Acho que quem trabalha hoje com isso trabalha sempre acompanhando as validades, os lotes novos que vão colocando no mercado, e isso é um limitante para nós. Porque, por mais que a gente queira analisar 20, 30, 40, ontem na palestra eu vi 80 lotes de produto referência, a gente poucas vezes tem acesso a esse número de lotes. Então, para a gente, fica uma questão de... É uma análise... A gente acaba lidando com o risco de analisar um pouco menos
lotes do que a gente poderia. E eu acho que isso influencia lá na frente, porque influencia na avaliação analítica do que a gente está fazendo. Porque se a gente não tem o número de lotes satisfatório, a gente muitas vezes não consegue ver as pequenas diferenças que poderiam estar vendo. Então, eu queria saber a opinião de vocês sobre isso e como a gente poderia contornar um pouco essa questão. Obrigada. Obrigada. Quem gostaria de iniciar? Eu vou compartilhar minha dor com a Yara. De fato, assim, essa questão daí da quantidade de lotes, quando a gente fala de do desenvolvimento nacional e local, ele sim é uma dor, mas, thanks God, a norma está mudando. Então, eventualmente, a questão aí de trazer aí os comparadores internacionais para aumentar esse número de lote, fazer esse exercício da comparabilidade, porque, apesar de sermos um mercado interessante, até os comparadores ele tem uma limitação de lotes que abastece o mercado nacional, né? Então, isso é evidente. Então, a aquisição aí de mais quantitativo de lotes dos mercados internacionais, isso ajuda e facilita na questão de que esses produtos vão ser globais, né? Então, eu não vou atender só depois Brasil, mas o uso aí desses comparadores internacionais ajuda também. Mas acho que a dor maior é a questão de alguns testes que são necessários para o exercício da comparabilidade, que, às vezes, você não tem ninguém aqui no Brasil, né? E que, essencialmente, aquela amostra vai ser do seu candidato a biosimilar, você vai ter que mandar para fora e fazer lá fora. Então, e toda esta cadeia logística, né? A confiabilidade daí dessas amostras, esse trâmite como um todo, é algo que é uma dor muito grande para quem está desenvolvendo biosimilares aqui no Brasil. E daí não tem, eventualmente, o interesse de alguns desses grandes laboratórios estarem alocados aqui. Grandes laboratórios analíticos, né? Não vou citar nomes para não fazer propaganda, mas a gente tem aí alguns que... porque, assim, você conta em duas mãos, né, as plantas efetivamente nacionais ou os produtores nacionais, quer públicos ou privados, que desenvolvem esse tipo. Então, infelizmente, não atrai que eles sejam aí prestadores de serviço. Então, por isso que eu trago também na minha fala de alguns outros, né, que eventualmente existem, mas estão interessados mais no desenvolvimento, na publicação, né, em divulgar o paper, do que ser, de fato, aí um prestador de serviço, né? Então, é isso, Yara. Bom, infelizmente, o exercício de comparabilidade com o maior número de lotes possíveis é parte do processo, né? Esse é um desafio, realmente, a gente entende o lado da empresa, mas fazendo um link com o guia do MHRA, que foi o guia utilizado, né, novamente, para dar base para o novo ato normativo que vai ser publicado de biosimilares, lá está muito claro a necessidade do exercício de comparabilidade com o número de lotes necessários. Ou seja, não é porque existe a dificuldade que será aceita uma análise com lotes reduzidos, né? Então, essa é uma barreira que o setor regulado realmente vai ter que encontrar os caminhos aí de como contornar. Nós estamos alinhando esse ponto no que é possível, do ponto de vista regulatório, na nova normativa, de forma a tentar facilitar esse processo por parte das empresas, mas eu não vejo soluções, no caso, alternativas para se aceitar, digamos, num novo processo regulatório, que eu já estou isentando um fase 3 clínico, um exercício de comparabilidade com um lote muito reduzido de um produto, por causa da dificuldade de acesso
a diferentes números de lotes, né? Realmente é um problema que eu, particularmente, não consigo visualizar uma alternativa, pelo menos a curto prazo, né? É uma parte, é uma dificuldade do processo que tem que ser superado pela empresa. Eu acho que a Vanessa e o Anderson deixaram bem claro, né, essa situação. E agora, no longo prazo, existe um diálogo nesse momento do que pode acontecer, do que é um produto de referência global, e foi iniciado por uma publicação por um especialista, Chris Webster, que começou há 5 anos atrás, sobre o conceito de um produto de referência global, e isso está sendo avançado em termos de diálogo. Eu posso compartilhar com vocês esse paper, né, esse artigo e essa apresentação. Mas, desde então, eles conseguiram obter algum espaço para o diálogo com a Associação de Biosimilares da Europa, também com outros fóruns e conselhos, e eles estão tentando dialogar com as agências reguladoras nesse espaço para... E é um caminho longo, tem muito trabalho a ser feito, mas eu acho que é muito importante também, como grupo de indústria, avançar no diálogo do nosso ponto de vista da indústria, para que você precisa que as agências reguladoras do mundo aceitem esse conceito, e a publicação inicial realmente tem alguns elementos bem fortes, elas estão sendo refinados, e isso talvez é uma coisa que deve ser considerada no longo prazo. Perguntas? Bom dia, bom dia. Primeiro, parabenizá-los. Excelente apresentação. Estava ali pensando na perspectiva, eu sou da GGFIS, sou Felipe, quem não conhece. Minha experiência é em inspeção, mas na perspectiva de olhar o cliente principal, o paciente, entender o alto custo desses produtos, me veio à cabeça as PDPs, que são as Parcerias de Desenvolvimento Produtivo no Brasil, que remontam a 2 décadas, 2004, se não me falha a memória. E nós sabemos que esses produtos são produtos que... Perdão. Tá bom? São produtos que eles são caríssimos para a população, difícil acesso, e há toda uma tentativa de torná-los mais acessível, claramente, altamente judicializados, inclusive. Na perspectiva de vocês, o que, que essas parcerias de desenvolvimento público, capitaneado pelo Sistema Único de Saúde, pelo Ministério da Saúde, poderia aplicar de melhorias para que, depois de 10 anos de aplicação financeira pública, esse produto não se torne obsoleto no mercado, esse investimento em infraestrutura também seja aplicável a outros produtos, não só o objeto da PDP, considerando toda essa dinâmica extremamente complexa, evolutiva, dos produtos biológicos, assim como todas as análises, os controles, etc. Assim como para capacitação. A Vanessa trouxe a questão primordial, pessoas. Então, sim, é uma agenda do Ministério da Saúde, a Anvisa participa, as empresas também, mas eu vejo que, neste momento, a gente não poderia deixar de falar de como este programa tão importante para o Brasil pode ser fomentado e melhorado a partir da nossa contribuição. Na visão de vocês, por favor. Felipe, fico muito feliz com a sua pergunta. E, acho que, assim, eu tenho só, talvez, respostas positivas para te trazer nesse sentido, né? Não sei se todos sabem, mas a Bionovis é uma empresa de biotecnologia, com pelo menos 7 PDPs firmadas, né? A Yara, que veio falar, que é o público de Biomanguinhos, então, todas elas firmadas com Biomanguinhos. E a PDP é, de fato, uma política para quem né, faz sério, que ela traz a nacionalização destes produtos para o Brasil, incluindo a questão do banco de células. Então, essas PDPs, né, como a instituição pública
Biomanguinhos, a privada, a Bionovas, e a gente tem alguns outros parceiros, né, alguns estão aqui atendendo este fórum, que fazem a transferência de tecnologia para Bionovas e para Biomanguinhos. Então, você, de fato, tem essa transferência, essa nacionalização, né, tanto da produção do IFA, quanto da formulação em vase, para ter este conhecimento, a capacidade produtiva instalada. E, uma vez a capacidade produtiva instalada, então, recentemente, a Bionovis foi auditada pela Anvisa para a produção de um anticorpo monoclonal. Então, assim, temos uma capacidade instalada para este IFA, que ela serve para mais 2 ou 3 IFAs dessas PDPs. Então, garantindo aí a autossuficiência e o abastecimento desses produtos, como você falou, que são caros, né? Mas que vão atender aí a distribuição do SUS. E essas tecnologias, elas servem também depois para outros biosimilares que não são escopo de PDP. Então, de alguma forma, a gente tem a instalação deste conhecimento, desse parque produtivo. Eu acho que isso acontece também com Biomanguinhos, a Yara trouxe, né, eles desenvolvem, e né, vocês veem nas notícias, tanto Butantan quanto Fiocruz, aí com algumas iniciativas, né, de inovação, né, saiu Butantan e Biomanguinhos, a questão do CAR-T, né, da terapia gênica. Então, de alguma forma, as PDPs, elas contribuem para a instalação deste conhecimento, né, dentro do país. Né? Então, tem uma iniciativa, né, aquilo se instala para depois, de fato, a gente tornar esse mercado, de alguma forma, autossustentável. Né? Ele é mais complexo do que quando a gente fala das pequenas moléculas, né, que a gente, infelizmente, na década de 80, tínhamos, perdemos, e agora a gente reconstrói de novo. A da biotecnologia é algo, talvez, muito recente, né, de 12, 13 anos. Então, mas as PDPs são um programa de governo, né, muito sério e efetivo, e quem participa e que faz, está fazendo. Né? Então, aqui como setor privado e com 7 PDPs, né, com diferentes parceiros internacionais, todos com Biomanguinhos, a gente está em diferentes fases. Então, assim, é muita capacitação, né, muitas viagens a parceiros, então é time Bionovis com time Biomanguinhos, viajando para a Coreia, viajando para a Suíça, né, tendo essa transferência de conhecimento. Né? Então, isso acontece, de fato. E transferência de conhecimento, tanto do ponto de vista, né, operacional, quanto intelectual, né, porque você manda gente lá, a gente manda técnicos para lá, né, e esses técnicos, né, vivenciam, né, o controle de qualidade lá na Coreia, né, a cultura. Então, isso traz benefícios não só do ponto de vista de produção da empresa, quanto pessoal, né, de desenvolvimento dessas pessoas. Então, vocês veem a minha paixão falando, é uma política que, de fato, funciona. Né? Bom, muito obrigada, Vanessa, muito obrigada pela pergunta. Eu estou vendo aqui tempo esgotado e o Geraldo está dando um passinho a cada minuto que depois acabou o tempo, ele já está quase chegando aqui para mim, né? Olha lá, ó. Então, eu gostaria só de agradecê-los, né, pela presença hoje, e se vocês tiverem algumas palavras finais que queiram compartilhar, eu queria ter colocado um pouquinho de fogo aqui na fogueira, né, e falar de intercambialidade, mas, infelizmente, acabou o tempo. Né? Então, eu abro para vocês para passarem uma palavra final e aí a gente encerra. Tá? Muito obrigada.
Bom, da minha parte, só tenho a agradecer. Eu acho que foi uma discussão bastante válida. Agradecer a USP aí pela oportunidade, né, de estar levantando esses tópicos aqui. E quem sabe no futuro a gente dê prosseguimento, né, com foco mais na questão do desenvolvimento, da caracterização das moléculas, aí, um workshop um pouco maior. Acho que fica aí minhas palavras só nesse sentido mesmo. Eu também só tenho a agradecer aqui o convite. De fato, eu acho que oportunidades existem, desafios maiores ainda, mas, junto com o USP, aí, com as instituições, a questão da parceria, porque ninguém faz sozinho. Né? Acho que a gente está num momento global de ações colaborativas. Então, a gente precisa trabalhar juntos, né? Privado, público, universidade, para evoluirmos nessas questões. É isso. Obrigada. Eu estou muito feliz de estar aqui. Eu não tenho nada a acrescentar, a não ser que dizer que nós aqui na USP, nós estamos aqui para ajudar a vocês. Falem conosco para saber como nós podemos apoiar. Esse é um momento empolgante para estar trabalhando com esse campo. Obrigado. Nossos agradecimentos, Amanda, o Anderson, a Vanessa, Fouad, muitíssimo obrigado. Abrimos muitíssimo bem esse dia de trabalhos. Agradecemos, portanto, a todos aqueles que também fizeram suas intervenções, suas colaborações, encaminharam suas perguntas. E nós seguiremos, então, agora com a apresentação. Esse que é acho que o quinto tema, tema que antecede aqui o final. Né? Bem, o tema que será tratado agora é assegurando a qualidade de bioterapêuticos, estudo de caso para insulinas. Bem, para tratar desse assunto, nós convidamos a falar o Sr. Kevin Carrick, o diretor sênior da Farmacopeia norte-americana. Nós tivemos o privilégio de ouvi-lo ontem e, novamente, seremos brindados com a apresentação do Sr. Kevin, que já está conosco aqui virtualmente. Bom dia, Sr. Kevin, uma alegria tê-lo conosco mais uma vez. Sr. Kevin, bom dia, pode nos ouvir? Não o escutamos. Acho que algum problema. Questão técnica, pessoal. Técnica está em contato com ele? Ok, perfeito. Ok, acho que... Ele pôde ouvir a nossa introdução? Okay. Yes, doing a voice check. Sim, agora sim, eu estou ouvindo. Perfeito, vocês. Perfeito. Também o escutamos muitíssimo bem. Oh, okay, great. Thank you. Okay, muito obrigada. Muito bem, Sr. Kevin, foi para nós ontem um enorme privilégio podê-lo escutá-lo e estamos aqui também hoje novamente em grande expectativa de ouvi-lo. Então, por favor, fique à vontade, o senhor tem a palavra. Thank you so much for the invitation and allowing me to speak with you again. It is certainly my pleasure. My team at USP, just as well, fizeram uma introdução ontem, que são as pessoas responsáveis por fazerem os padrões de proteína e fazer todas as padronizações. Bom,
Então, ouvindo a discussão hoje, eu acho que essa história vai ser um bom exemplo em relação a como os produtos podem evoluir com o produto em si e os métodos que são utilizados para analisá-lo. E isso envolve o que foi discutido ontem durante o painel. Eu vou focar especificamente nos métodos analíticos que são testados em relação a um caso específico. O princípio que eu vou descrever pode ser descrito em outras proteínas e pode ser utilizado em outros tipos de produto também. Outro elemento importante para garantir a qualidade que já foi discutido anteriormente, como aplicar o CGMP, assim como a produção em si. E eu também mencionei a outra área que não foi coberta nessa apresentação específica, mas é muito crítico quando estamos gerindo, manejando um produto específico, precisamos verificar o que está sendo rastreado. Esses tópicos foram trabalhados com voluntários, especialistas, para desenvolver diferentes capítulos e que basicamente mostra para nós o capítulo 10.2 e que mostra as avaliações de rastreabilidade e também mostra os elementos desse produto. Hoje eu vou falar um pouco sobre os dados que são publicados na OMS, que melhora ao longo do tempo, em 2016. Nós listamos as causas de morte ao redor do mundo e consistentemente isso foi feito ao longo dos anos. E os padrões que começaram desde 2019 nos meus slides, que foram compartilhados. Pronto, eu acho que os slides agora estão sendo compartilhados. Me diga se vocês não estão vendo os slides. O primeiro padrão de USP foi introduzido em 1941. O primeiro de insulina foi criado nos anos 20, e então... As you can see, we've had a standard for over 80 years now to address insulin products. And as I'll show in a future slide, you can see how that has evolved through time. Indeed, the product... O produto em si mesmo, ele evoluiu de forma adequada. E ele era isolado dos animais e dos combinados que são feitos hoje, e eles foram modificados para propósitos específicos e para as outras, o tipo de insulina. O SP já trabalhou de forma bem próxima com as partes interessadas para manter os padrões que poderiam apoiar todas as insulinas nessas classes diferentes. E bem recentemente, na história da insulina, pelo menos, nós mudamos para o caminho de aprovação de regulamentar nos Estados Unidos de um produto medicamento para um produto ou de droga, né, um fármaco para um produto biológico. E ele envolveu algumas mudanças como as pessoas podiam desenvolver para fazer instituições nas agências regulatórias dos Estados Unidos. So, you probably have already heard this, or hopefully you're aware, but USP has been around since 1820, and our mission is to improve global public health through standards and related programs. We are recognized in over 140 countries throughout the world, and our standards are used and applied in many of those locations. As I mentioned, insulin was first published in as a monograph in 1941, which contained test and acceptance criteria to establish identity, potency, and purity of the original product. Today, USP's portfolio includes 16 insulin monographs, that's between drug substances and drug products, two general chapters that specifically support insulin quality testing, and seven physical reference standards that support the different insulin molecules.
again, from things such as the animal-derived insulin support to long-acting, such as insulin glargine. And as the next slide is going to demonstrate, we continue to work to modernize these standards throughout time, to adapt to the current technologies that can be applied as well to the current products that are in the marketplace. Os produtos que estão no mercado atualmente. So this slide illustrates again some of the differences that have occurred throughout time. Again, the product was first began as a product in the 1920s. Eli Lilly was one of the first companies to commercialize it, followed by Nordisk, which is subsequently from Novo Nordisk. Some of the first places to produce insulins that were mass produced and provided to the public. E fornecidas para o público. In the 1940s, again, when we drew up the first monograph, it was based on the identity test of rabbit convulsion and pH solubility, and it was a rabbit bioassay test. Foi teste baseado then, em as we moved into the 1980s, we saw that human insulin was developed, and recombinant proteases were used. Along with that, the methods were able to change and modernize as well to address the new product as well as just the improved technology. We were able to get away from the rabbit convulsions test in the 1990s, replacing it with things like the reverse phase HPLC retention time and a rabbit bioidentity test was used. Outros testes que foram desenvolvidos. At that time, there were also naquele momento, você também teve as purity as well for the animal derived proinsulin test was added for all of the insulin's high molecular weight species were met. Then following in the 1990s, specific impurities such as desamino insulin and other insulin related substances were developed. And then subsequent to that, in the 2000s, host cell protein and DNA were added as substances that needed to be controlled from a purity standpoint. Fortunately, for potency, we were able to move away from the rabbit bioassay to a chromatographic assay for this product in the 1990s. And now we are still transitioning away as much as we can from the animal-based methodologies to cell-based methodologies. So currently we are in the process of instituting cell-based bioidentity methods that can be applied to all the insulins. Several are already approved for use in a cell-based assay, and we are expecting to be able to publish in the next year additional bioidentity methods for the remaining insulin products that aren't covered by the current cell-based methods, with the expectation that we will be able to eliminate the rabbit bioidentity test sometime in the next 5 years. There are many localities where the bioidentity test is not required, but in the U.S. there still is an expectation, at least that during the characterization that will be established. I'll talk a little bit more about characterization here in a few minutes. So I wanted to go over the structure with you. So insulin is a fairly non-complex protein. It isn't glycosylated. It is a two-chain protein, so there's an A chain composed of 21 amino acids and a B chain composed of 30 amino acids, and those two chains are held together by disulfide bonding. Insulin can be found in a monomer, which is the active form, dimer at certain concentrations, as well as a hexamer that is complex around Z. It contains six cysteine residues, form three disulfide bonds linking the chains and one intradisulfide bond. It is expressed in pancreatic B cells. At micromolar concentrations, it's known to associate as a dimer, and then at higher concentrations in the presence of zinc, it is found in the hexamer, which is how it is essentially stored within the body. It has this insulin hexamer prior to needing to be released when glucose levels rise. So when blood glucose levels are low, insulin is stored again as the hexamer in the vacuoles of the B cells. In
response to the elevated blood glucose level, the hexmers are released into the blood where they are then associated into the dimers and subsequently active monomer. And this is how insulin is able to regulate the concentration of glucose in the blood. And we know that it's critically important to patients' outcomes who have diabetes, is keeping that events where they go out of range to a minimum. The more events, the worse the outcomes are. Hence, some of the development to have both the fast-acting as well as the long-acting insulins to prevent those events from occurring. If you were present yesterday when I spoke about the multi-attribute, I did mention that we have an analytical guide online for looking at the monoclonal antibodies. The rest of this presentation I really based on the ideas that are presented there for the monoclonal antibodies and adapted it to the insulin products. So we are looking here at the quality building blocks to make an insulin product. From my point of view, it really begins with the extended characterization, followed by in-process testing and then release and stability. And all of these are critical elements to being able to analytically establish that you have a quality product and enable you to develop a quality product. The extended characterization is really intended to fully characterize the structure and function of the biotherapeutic protein. Not all these tests would be intended to be routine, and many of them would only be done during characterization or maybe when you're doing process changes to understand at a very structural and functional level have any changes have been instituted. This is also an area where we're going to be learning about our and understanding our critical quality attributes and helping us establish those for later use during our release as well as our process monitoring. You're going to need this kind of information when you're submitting to a regulatory agency. They're going to want to know that you fully understand the structure of your particular product and variations that may occur during the production, as well as how those structure relates to its function. You're going to need to establish both of those things. And having this knowledge will also be quite useful when you're looking at doing a process transfer or doing process optimization. So again, be able to understand, are the changes that you're doing to your process having an impact on the quality of your product? So this slide illustrates some of the areas that we need to look at with extended characterization. Again, focus really on the structure and the function. Primary structure is one of the first things that we need to establish. There's several methods that can be done to establish ideas about the primary structure. Again, that's going to be your amino acid sequence. We would expect peptide mapping, which is generally used also as an identity method, would be established at this point and can be used as a characterization methodology. And you'll be able to identify if there have been changes to that primary sequence. Mass spectrometry, and we have listed beside each one of these general chapters that either may contain methods or that contain above a thousands contain general guidances that can be useful to understand when you're trying to implement these technologies on your particular product. With mass spectrometry, again, as we saw from my presentation as well as others yesterday, that this is a critical tool that can really allow you to get in-depth knowledge of your particular product. Particularly coupling it with things like digestion, you're able to get down to the amino acid level and look at potential changes such as deamidation and other modifications to the amino acids that may occur. So it's a very powerful technique that can allow you to get very good information about your particular product. But we do recommend having orthogonal techniques to understand all of these things during extended characterization because they may each tell you a little bit something different or be able to give you different levels of sensitivity. So amino acid sequences is still fairly routinely performed and can help you with sometimes things that may be isobaric that are more difficult to separate with mass spectrometry unless you have very high resolution. So there are still cases where amino acid sequencing can be quite beneficial. Higher order structure is also important to understand because there's usually a direct relationship between your higher order structure and your function.
Obviously, first you have to have the correct primary structure, but then having the correct higher order structure is also critical to ensure quality. These tests would be less likely to be ones you'll perform routinely, but again, you'll want to have in your toolbox and have knowledge of it during your product development phase and your process development phase, and how these different elements are impacting the higher order structure. Methods such as X-ray crystallography or X-ray diffraction, NMR, UV-Vis, mid-IR, near-IR, and circular dichroism are all techniques that can be applied. Each one has advantages, and again, having multiple ones applied to your product and understanding the limitations and benefits and the risk to using each one of these can be quite beneficial. If you look at many regulatory submissions for insulins as well as other biotechnology products, you'll often see this entire portfolio here of higher order structure methods applied, as well as you may also find calorimetry if that's particularly important for your product. Finally, during the extended characterization, you'll want to look at function. Here, we've listed some chapters that can help you if you need to design a biological assay. Sometimes you may be looking at a binding for a particular element. For insulins, we traditionally had the general chapter 121, which contained, as I mentioned before, the rabbit blood sugar method, and also now contains in vitro cell-based tests. So with the function, you want something that's going to demonstrate that it has the activity that it's intended to have in its intended use. And so this is really a critical element to have in your toolbox, again, when you're talking to regulatory agencies or you're developing a product or you're making those kind of process changes. Depending on the particular regulatory environment you're in, it may or may not be necessary for something like insulin to have that as a test that's performed during the release of the product. So I wanted to give a couple examples of some of the methodologies that can be applied here. Here we're looking at a peptide mapping for insulin human. Again, it's a fairly small protein, 51 amino acids total, the two chains that are linked together. And it's well established what the peptide map for insulin human can look like. In order to have a quality test, though, you really need to have established system suitability. Fortunately, for most of the insulins, we can rely on monographs that have been developed by places such as USP and will provide physical standards that are fit for purpose and well-characterized. With the method here that's present in USP, we have system suitability established around the resolution, telling factor, and chromatographic similarity for comparing the standard to a chromatogram that's provided with the standard so that you can ensure that your digestion as well as your chromatography have met expectations before analyzing your particular product. For a standard, again, you're looking for something that's well characterized and fit for purpose. When compendial ones exist, they are the ones that can be relied upon. Acceptance criteria for peptide mapping is generally going to be a chromatographic similarity to a standard, whether that's a compendial or a standard that may have been developed as you're developing your particular product. So these are all elements of a establishing a quality method that can be used to understand extending or do extended characterization for your particular product. The next example we have here does not come from a USP monograph, so it would be certainly not something that it would be typically done for release, but the kind of methodology you want to do to have in hand, again, to be able to troubleshoot and look at changes that may be occurring or that you may be purposely doing to your process to update. So here we have a high-resolution mass spectrometry of the intact insulin. With this high resolution, we are able to determine our monoisotopic mass and look at it and compare it to the expected monoisotopic mass. Again, this will give us a general idea of that we have the sequence that we occurred and expect. The two disulfide bridges are present. Information such as that can be quickly gathered from this. Additionally, you could take this and do top-down proteomics where you're then fragmenting it and looking at the individual fragments to start confirming is the sequence in the order that is intended to be. That is one downside to looking at intact mass in this way, is that we won't have any knowledge that the amino acids are in their correct sequence. We know that the mass of those amino acids aligns with what we expect,
but we don't necessarily know the sequence from performing this kind of experiment. But we can confirm molecular weight. We'd be able to discriminate between very small changes, deambidations, when we're looking at such a high resolution. And then you can also combine this with proteolytic digestion, and limited reduction could be used to help identify the exact site of your disulfide bridges to make sure that they are present. So again, this is not something we would expect that we want to do routinely, but we want to have this available to us in case we do find a need to look at our structure again. So I wanted to move on to some of the in-process testing. So this is going to generally be routine testing. It's to ensure that the final product will meet the desired specifications. It can be very useful for control charting as well, understanding the process parameters, how they may be affecting the results that you are getting. So I know I recommend that when you're doing this kind of in-process testing, you're keeping those records and control charting so you can understand the impact that different process changes or even just different conditions within the process may be having on these particular specifications. Say you get a new reagent that you're using, how is that potentially impacting? You'll be able to understand that if you're doing this routine process testing and able to generate control charting from it. So the kinds of tests that we look at doing for the in-process are things such as concentration. Here we're usually going to be using an HPLC method, maybe the assay that's in a monograph if one is available. Total protein is another area where we would want to be monitoring during the process. Notice that total protein load changing as we're going, how that total protein load is changing as we're going through our process. And again, there's general chapters that can help with instituting these kinds of methodologies. We want to monitor our product-related impurities. And here again, we'll most likely be using an HPLC method that's specific to look at things like desamino and other product-related impurities. There's also a general chapter 121.1, which includes an HPLC method for high molecular weight species, another element of related impurities that we'll want to be monitoring during our end process to make sure that when we get to the end, we'll have a product that meets our specification. And individual monographs could also be relied upon to look at product-related impurities when they exist. We also want to be monitoring our process-related impurities. We've had presentations around host cell proteins and host cell DNA, and we know there's many tools that can be applied to those particular elements. So those are also elements you want to be monitoring during your in-process testing, again, to make sure you're getting the appropriate clearance that you're expecting. And finally, safety tests. Bacterial, endotoxin, and microbial enumeration will be important to confirm that you are producing a product that will meet the safety profile that you're expecting, and that you can have that well controlled during the process. So I just included a couple examples of tests that can of these kinds of tests. Here we see the result or the an example for residual DNA testing. We know that the residual DNA from the host can remain in the recombinant drug product, and that those levels need to be controlled by our processes. So again, something we want to monitor during our process development. USP has a general chapter, 509, for residual DNA testing. And there's standards that can support E. coli, as well as CHO, as well as new ones being developed with a partnership with the ATCC that will be available soon. So these can be used when you're establishing this product, and insulin indeed can be produced in bacterial cells because it's not glycosylated, so the E. coli is often used as a source to produce insulin products, so that one can be used for that. This is a validated method that's in the general chapter, so it can be relied upon. There's appropriate system suitability with negative controls around and sensitivity and linearity solutions. And there's an acceptance criteria for how the sample must fall within the curve to be acceptable. There's also an accuracy requirement that the spike recovery of the three replicates of the positive control solution is between 50 and 100%, and a relative standard deviation for replicates of both the sample as well as the positive control. Again, this is an example where USP has a methodology that can be used as part of your in-process testing.
que as well as released as they can see listed there as well. Another test is the limit of high molecular weight. Here again, we're going to have a USP check that can help support us for the insulin product. 121.1 physical analytical procedures for insulins has a size exclusion chromatography methodology that can be used to establish the molecular weight species within insulin. Here we also do have physical standards that can support the different insulin products. We have a USP high molecular weight insulin human reference standard that has a very defined percentage of high molecular weight species. So this one is a covalently linked high molecular weight species, so it's very stable and very rely upon the candy. However, some users sometimes choose not to use that particular standard, and we do have methodologies that we list to be able to create your own system suitability controls for an insulin by heating the insulin of interest for sometimes is up to as long as 40 or 60 hours to generate high molecular weight species. And that you do need to generate it up to a certain level to be able to perform the correct system suitability. And again, there are good requirements that need to be established here, such as retention time for your polymeric versus and your monomer and your dimer insulins, and peak-to-valley ratios between them to ensure that you're able to detect the level that is expected to be detected for high molecular weight products. Again, this can be used during your process, in-process testing to ensure that you're going to meet your specification at the end. And finally, we have our release and stability tests. These are based on the critical quality attributes of the product and designed to test identity, purity, and assay, and safety. And this is, as we saw earlier, can evolve over time as methods are improved and as technologies are improved as well. And this is generally going to be routine testing that's needed for product release. I would like to include a slide around the critical quality attributes. Just to reinforce it, I'm sure all of us are aware, but these are understanding of a product's critical attributes is really necessary to ensure that product quality. From ICH-Q9, we know that CQA is a physical, chemical, biological, or microbial property or characteristic that should be within appropriate limit, range, or distribution to ensure the desired product quality. QAs are generally associated with the drug substance, excipients, intermediates, in-process materials, and drug products. So you will be looking at these at multiple points within your process to understand, are you going to end up with a product that meets those desired CQAs? Thinking about it again in terms of an analytical guide, looking at release and stability, again, these are going to be really based upon looking at our desired CQAs. We're going to need to first establish identity. Here we look at peptide mapping, HPLC retention time, and bioidentity or appropriate tests that can be used for insulin. Again, other molecules will have other appropriate identification tests as well. Assay for insulin is generally going to be moved to an HPLC standard. And there, again, you need to have a well-designed standard for comparison to product-related impurities. Again, we have the methods we've mentioned before, an HPLC-based method as well as high molecular weight-based method, and the monographs can be relied upon. Process-related impurities, again, we want to include our host cell protein, host cell DNA. We'll also need to be looking at residual solvents. Safety should have been left on this slide as well, so my apologies for not having our bacterial tests. They are listed here under our specific tests. Here can include our zinc content, loss on drying, bacterial endotoxins, and microbial enumeration. Our test, again, will need to perform during release and potentially stability analysis of our product. So a subset of these release tests would be used also for our stability testing. So monographs are really based upon that set of release and stability testing. Again, they're intended to ensure the quality during the shelf life of a product. So the specification at release might be different than what is in a monograph because the monograph is intended for the shelf life of the product. So at any point in time, the product could be picked off the shelf and measured against those criteria and acceptance criteria within the monograph, and it should meet it.
Monographs contain a definition, identity section, assay, other components, product-related substances and impurities. Process-related impurities may also be present in a monograph. Indeed, they are here in Insulin List Pro. And again, our specific test that we mentioned before. This is the basic structure of what we see. And again, here is an example of one of the methodologies. Here's the assay for insulin human. Again, we want to make sure we've established our system suitability, in this case, a resolution and a telling factor, as well as a relative standard deviation to make sure our assay is performing appropriately. Here, it is extremely critical to have a standard that is well characterized and fit for this purpose. Because this is a mass-based assignment, we are generally looking at a standard that has been characterized by mass balance. So our understanding of our standard includes all of the impurities that could be present and taking those into account with our standard. Compendial standards are really useful in this respect because they're well characterized in a multi-laboratory study and can be used for this kind of purpose. Here, the sample we're looking at is we're going to measure our peak response for the insulin and A21-desamino insulin as well. Those two can be combined. And that ratio between the peak area of our sample to our standard can be used to assign the value for an assay to this product. So the next test we had here was a product-related substances. Again, this is an HPLC method. Here is an example using Insulin List Pro. For these individual monographs, we'll define the impurities at the levels that they need to be met. In this particular case for Insulin List Pro, there is a total impurities of not more than 2%, excluding the A21-desamino. There is an individual requirement for that desamino that it's not more than 1%. And any other individual impurity must be not more than 0.5%, and the total of those, again, cannot add up to more than 2%. And here we'll see a chromatogram that just outlines what you can expect to see when you get down to that. It's very low levels where you're looking at things that are less than a 0.5%. Here, and again, we want to make sure that you have good quality controls around the system suitability, telling, resolution requirements for repeatability and percent RSD. So I haven't quite caught us back exactly on time, but I did try to catch us up a little bit. The previous discussion was so very informative. We wanted to make sure I wanted to hear the rest of that discussion. This is my final slide here, and I just wanted to summarize that development and production of a quality biotherapeutic product requires defining and monitoring of those CQAs. It requires to do extended characterization to really understand the structure and how that relates to the function. In process testing is also needed. And in order for all of this to be done appropriately, you need validated assays and appropriate standards and controls associated with those so that you can be confident that the results that you are getting with those are appropriate. I don't know if we were going to take questions, but I'm happy to take questions if we have time. And I'd like to thank you all for your time and attention today. I'm going to end the slideshow so I can see the video. Informações finais referentes à estabilidade, falando especialmente da insulina como exemplo. Eu me recordo, acho que foi em 2021, tivemos um lote que foi recolhido, né, teve uma ordem de recall pelo SFDA, de uma insulina em apresentação em caneta,
E a razão do recolhimento foi referente a uma temperatura de armazenamento incorreta, que ele foi colocado abaixo de temperatura de congelamento, e isso colocou em impacto a eficácia do medicamento. E eu gostaria de saber, né, do Kevin, a recomendação da USP como um todo, referente à avaliação de segurança e eficácia, o que se espera do estudo de degradação, né, falando particularmente aí da experiência que já se tem com a insulina, e também se a questão de impacto de condição de congelamento, por exemplo, é algo que deve ser abordado na etapa de desenvolvimento de um medicamento biológico, um biosimilar, já que normalmente aqui no Brasil, por exemplo, a maioria dos estudos de degradação são referentes a temperaturas altas, né, e excursões de degradação forçada. Obrigado. Essa é uma pergunta excelente. Nós temos um grupo agora que está trabalhando justamente nessas considerações de estabilidade para produtos biosimilares e biológicos. Vamos tratar um pouco mais sobre isso ao longo do tempo e olhando para as questões de temperaturas baixas, se há uma expectativa de que seu produto vai ser congelado, vocês precisam fazer esse tipo de teste, mas vocês precisam verificar quais são as informações que vocês têm naquele momento. Não é totalmente analítico, mas nós gostaríamos de incluir isso como padrão na USP para os pontos de congelamento também. O que nós esperamos que possam ser os padrões para esse tipo de medicamento, para os tipos de envios, para os lotes que devem ser enviados de uma certa forma. Eu acredito que em breve vamos ter padrões específicos para esse tipo de produto, para que o paciente tenha a melhor eficácia desse medicamento. Obviamente que, com os exemplos que você deu, realmente pode haver essa possibilidade. Certamente nós ouvimos já esse tipo de exemplo também anteriormente. Então, ele tem que ser armazenado em uma geladeira, em um ambiente refrigerado, mas precisamos saber qual é a temperatura mínima que eles podem chegar, qual que é a melhor condição de armazenamento apropriada e para que ele continue sendo eficaz. Então, essa é uma consideração que os fabricantes precisam levar em consideração para entender todos esses impactos no produto final. Muito bem. Mais alguém deseja construir uma pergunta, direcionar uma pergunta? Ok, parece que não temos mais nenhuma pergunta. Ok, então queremos agradecer ao Sr. Kevin mais uma vez por sua participação neste momento. De fato, uma participação muitíssimo importante. Obrigado, Sr. Kevin, por estar conosco aqui no segundo workshop. Obrigada, foi um prazer para mim. Prosseguiremos, portanto, nós já temos a próxima palestrante, ela está online? Ok, excelente, excelente. Passaremos então agora ao último tema do workshop, tema ensaios biológicos para bioterapêuticos, para tocar nesse assunto, falar sobre esse assunto. Foi convidada a senhora Xiaolei Zhuang, ela é cientista sênior 2 da farmacopeia norte-americana e já está conosco aqui remotamente. Senhora Xiaolei Zhuang, é uma alegria tê-la conosco nesta manhã, aqui para nós, nesta manhã. Privilégio para nós recebê-la aqui no segundo workshop. Estamos aqui em grande expectativa de ouvi-la. Então, se a senhora me escuta, por favor, fique à vontade. Olá, vocês conseguem me escutar? Sim, podemos ouvir. Ok. Vou compartilhar aqui os meus slides. Vocês conseguem ver? I just want to make sure so you can see my slides.
Sim, nós conseguimos ouvir. Ok. Obrigada pela introdução. Thank you for the introductions. My name is Charlene Song, and I'm from USP. Eu vou falar um pouco para vocês sobre os meus estudos. Então, aqui eu estou mostrando uma visão geral da minha apresentação e depois nós vamos falar sobre as validações, os focos e os guias em relação a esses capítulos específicos que nós estudamos. Nós fizemos uma avaliação desse bioensaio e os estudos de caso. Então, primeiramente, temos a parte do desenvolvimento dos bioensaios da USP e a capitalização das considerações analíticas bioterapêuticas, um conjunto seletivo de métodos analíticos ortogonais que é necessário para garantir que os principais aspectos da estrutura, da função e das impurezas do produto permaneçam dentro dos intervalos. In the color view chart on the right side, I'm showing some of the common CQAs for the biotherapeutics regarding, for example, like the size, identity, purity. These are some physical chemical features. And then bioactivity, which is a functional quality attributes. In addition to those, impurity, stability, strength, these are also need to be fully defined. So today, my talk will going to focus on the bioactivity, and which is evaluating in the bioassay system. You know, considering the complexity of the biotherapeutic molecule. Usually, it's a selective set of orthogonal analytical methods are needed to ensure a fully understanding of the molecule, and then to control the product quality, and then to remain within the clinical safety and effective range. So all these analytical methods should be developed and maintained by complying with the regulatory guidelines and the pharmacopoeia. Instructions. So for the bioassay development, the USP has a set of chapters. It's from 1030 to 1034, which focus on the development, validation, and then even the data analysis of bioassays. Okay, so here I'm showing, I'll just give an overview of these chapters for bioassay. So on the first row, it's showing the general chapter numbers for these, and then the next will be title and focus of purpose for each chapter. Then briefly for tensor, general chapter 1030, it's going to give an overview of the terminologies that used in the other three general chapters. It just provide a common materials for the other bioassay chapters. 1032 is focused on the design and development of the biological assays. It provides some technical instructions. And then 1033 is describe the validation parameters for biological assay, which is a really useful guidance for the bioassay validation. 1034 is more emphasized on the data analysis. It has more statistical knowledge, like the statistical models and the concepts. So in my today's talk, I'll focus on the 1032 and 1033. So before diving into more details, that I want to clarify just two pair of terms that used in USP general chapters, which you also heard in my talk. So first is a bioassay and a biological assays. So these two terms are really commonly heard. But these two terms are interchangeable in USP general chapters. So they refer to the analysis that quantify the biological activities in a live organism system. It can either be a cell lines or primary cell cultures or even in an animal models.
Next pair of terms is potency and relative potency. So both of them are indicative of the product's activities. But the major difference is potency is an absolute measurement, while relative potency is a relative measurement. And also potency is refers to the specific activity of the product to give to produce a given result. Here the result of potency is reflected with a value and with a unit. While relative potency, as its name tells, it is a relative measurement by comparing with standard samples. So, in other words, a relative potency cannot be measured, cannot be determined without a standard. So the relative potency result has no unit, it is a percentage. Okay, so the general chapter I mentioned, that the USP general chapter is intended for the use of the relative potency assays. So then today my talk is will be for the relative potency assay, about the relative potency assay. Okay, then why do we want to use a relative potency assays? You know, the major consideration is to reduce the impact of the inherent variability of the testing system. You know, we know that for bioassays, it really had the reputation of hard to control variabilities, which make the absolute measurement is very challenging. While in relative potency assays, so both the sample and the standard are run in the same system, same assay system. Sometimes if you, in parallel, if you use 96 valve plate assay, they'll be loaded on the same plate. Therefore, the variability in the system will be applied to both sample and standard simultaneously. Then the relative measurement of the sample against standard would be much less impacted, influenced by the system variabilities. So then, in order to control, to better control the assay variability, the methodology of relative potency assay is yearly use adopted to support the product lot release and a stability study, like an formulation development, probably also comparability studies. Okay, then that's also what the USP bioassay chapter I intended for use. So USP bioassay chapter is intended to support the development of relative potency bioassays. However, it also has wider applications, which can be applied to the other assay format which measure the relative potency. For example, some non-cell based assay format would be also the concepts introduced in USP bioassay chapter would be also be applicable. Okay, so then the second part is for bioassay development. So usually for bioassay development, it usually happens by steps. So the stepwise approach it may be taken to develop a bioassay. The chart here shows for the first step, it may be the strategy consideration. So then basing on your molecule's mechanism, the mechanism of actions, and then you need to pick what the platform you're going to use. Are you going to use an in vivo assay or an in vitro cell-based assay? And then based on the MOA of the molecule, then you need to build the assay and then decide what kind of platform will just most reflect the your product's mechanism. Then for your readout, if you're going to do is marrying your signal transduction or you're using some kind of a direct binding, and now it's also how very good engineer cell line is using reporter genes to use for these cell-based assay. So once the platform and your assay strategy is decided, and then we can move to the second step is a tactical design, and then to optimize the test procedures for your assays. If you use for cell-based assay, you can use a 96 well plate, and you can also like a flow cytometry method. So then you need to optimize your assay conditions,
icing conditions, then you also need it for then based on the preliminary data you got, and then need to decide the strategy for the data analysis. For bio-assay data analysis, usually is needed to fit with the statistical model, and then pick the model best suitable for your assay, and then establish the system suitability and the sample suitability strategies for your assay. You know, an endpoint of the assay development is the completed development of the assay procedures. Means you will have a locked, your assay procedures will be locked, and then a protocol or SOP will be written and released to ensure the performance of the bioassay. Then after your product move to the late stage, and then we need to have the master qualification validation to support the more late stage activities. And the master performance monitoring is also important. Just now at the panel discussion, we talked about like the product need to have the life cycle control. The same for the analytical method. We also need to have life cycle monitoring of the assay performance, ensure it still just performs consistently. Okay, so then in the next couple of slides, I will talk about some technical details for the cell-based assay development. So first is the bioassay platforms. So in USP General Chapter 1032, it's introduced three bioassay platform, like the in vivo bioassay and ex vivo. So in vivo is the animal-based assay. As just now Kevin mentioned, in the insulin assay, we have the using the rabbit blood sugar method for the insulin assay. This is a in vivo format. And for ex vivo, is using the cells and tissues from the donors and then to assess the product's activity. And you can see that for the in vivo and ex vivo is oftentimes suffer from the donor to donor variations, and then will just impact the method variabilities. The last of the in vitro cell bioassay is the cell-based assay we are going to talk more today. It can use the cell line, it can use the cell lines that kind of responding to specific ligands. The cell lines can be immortalized a tumor cell line or either engineered cell line. It expresses these reporter genes. So on the right side, this graph I'm showing the relationship between the assay variability to the ease for using log release and potency estimates. So the blue bar is showing the scale of variability, and then the pink is for the how friendly is using lot release. As you can see, the variability and the ease for lot release is these are negatively correlated, and the animal assay would be the most variable and then less preferable, and the cell-based assay is a medium level, and the ligand binding, this is the non-cell-based assay. Of course, and then the assay variability is easier to control and MID. Might be have ease for the lotteries. Next two slides is for the critical reagent used in cell-based assay. Of course, for cell-based assay, we need to use the cell lines. So the cell lines are, as I mentioned just now, they're used in the bioassay, usually is respond to specific ligands or infectious agents, and then which can produce a unexpected response, and then the response should be able to be detected and measured directly or indirectly. So then for the assay, before you use the cell line in your assay, then the cell line should be fully characterized, including the genetic background or its growth features, and just so that you can understand your cell line, make sure it's optimal, suitable for your assay. So during the cell-based assay, the growth curve and the morphology viability of the cell need to be monitored to
to ensure the cells is getting in a good health and in optimal metabolic state for the cell-based assay. Of course, then the sterility should be maintained to avoid bacterial contamination, and macroplasma testing is also needed. So beside that, and then we know the for the product for the biotherapeutic product development, it's never a 1 day or even 1 week work. It takes a long time. So ensure to have an adequate and consistent supply of the cells for your bioassay. The cell bank is suggested to be generated as soon as possible. So in the cell bank, typically is prepared in two-tiered strategies, like master cell bank and the work cell bank. As the figure on the right side is showing, it's a two-tiered system. So the master cell bank is generated from your original derived cells, and then due to it's really early state, it's an early passage of the cells, so you may have limited vials of master cell bank. So it will be used to preserve your initial material, and also the master cell bank will be used for the source of the working cell bank. So for this strategy, it's not only ensure you will have a sufficient supply of working cell bank, it also can help to ensure the consistency within the working cell bank. Because the working cell bank, they all generate from the same master cell bank, and then they will be available at a proper approximately the same passages over time, which is really critical for the consistency of your cell-based assay. You know, regarding to the cell banking, USP also have general chapter to support these activities. For in general chapter 1042, it provides users with the practical guidelines regarding the cell derivation, production, storage, characterization, and also including like a qualification of the cell banks and used in the manufacture of biological drug product. So sometimes some cells may be really sensitive to the cryopreservation and also might be the freezing conditions. So USP General Chapter 1044, it just talks about the best practices for the cryopreservation and how the maintenance of a wide range of cells. So it details the use of cryoprotectants, reagents, and the practice of freezing thaw process. I just feel that these are, I strongly suggest these chapters for the cell preservation. A next critical reagent is standard. And, as I had mentioned, that for relative potency, it cannot be determined without a standard. So then, therefore, standard is another critical reagent in bioassay. And usually for standard, it should contain the same effective analyte or population of analytes as the test materials. Then, so it is expected to behave similar with your test sample in the bioassay. Sometimes we call it a similarity. We have the similarity analysis for the sample and standard to ensure they behave in the same manner. It's same as cell line, so a standard is also suggested to be incorporated into the bioassay as early as possible. The benefit is it will help you to standardize the potency measured throughout the life cycle of the use, and also help to control the variability produced in the assay. Okay, regarding to the to selection of the standard, it can either be your in-house established from your in-house material, and also can be used a public standard, like the international standard or pharmacopoeia standard, just if they are available. So the figure on the right side, I'm showing the standard selection, like in the blue box is showing. For bioassay, you can establish your in-house material and as a standard, it can either for your innovative product or also for biosimilars.
So the benefit of using in-house material is really easy to, access. And then as the red rectangle is showing is also if the public standard is available and then it's another choice for you to use. And then like the international standard or pharmacopoeia standard. So for this public standard, it had been fully extensively evaluated in the multiple center involved collaborative studies, and usually the material has longer stabilities. Then another advantage would be an additional advantage is it really had the benefit assist in the harmonization among the global manufacturers. Okay, so on this slide, I'm showing some of the USP reference standard for the bio acids. This only a selective list. So for the USP reference standard, is most of the standard are associated with monograph or general chapters, which provide the detailed instructions on how to properly use the standard and also detailed test procedures to support product use to the reference standard use. Then for more complete list, then please visit USP website. Okay, then in the previous slides, I talked more about the technical instructions details, and then now I want to move to the data analysis part. You know, for typically in bioassay, it consists of a series of the concentrations or dilutions of a test sample and standard materials. Then the response from each dilution point is measured and plotted against the concentration. Then therefore, and then you can see that the bioassay data is it just measures a response to concentration relationship. And then the USP general chapter has described a number of mathematical models which are applicable for bioassay data analysis. But today in my talk, I will use a parallel analysis model as an example. It has two types. So one is a linear parallel linear analysis. The other is nonlinear. It's also called full curve. So for linear analysis, it's really easy to understand. H refers to a linear relationship between the concentration and the response, just at the top, the right side top graph is showing. So a linear regression between the concentration and then the response. And then for nonlinear curve, at the bottom graph is showing. It covers much wider concentration range compared to the linear regressions. So the nonlinear curve is a sigmoid curve, is an S-shaped curve. So it covers not only the in the middle part is corresponding to the linear range, and then covers not only the linear range but also have the upper plateau and the lower plateaus. So, but no matter in linear or nonlinear curves, in parallel analysis, the relative potency is determined by the horizontal distance between the response curve of the test sample and the standard. So then in next slide, I will give a particular example of the nonlinear model. The most commonly used nonlinear model is 4PL fitting, it's 4 parameter logistic regression models. So in the 4PL fitting, so the data, the concentration is usually presented in a log scale, and then the response can either be in a numeric scale or log scale.
So then by fitting the raw data with the 4PL model and the S-curve is generated. So the 4PL model is defined at the equation is showing here. So at the name explains it has the A, B, C, D, four parameters. So then each of that represent a really critical parameters. Like for A, it indicating the response at the zero and light concentration at the lower plateau, lower asymptote. And then D is the response at the infinite and light concentration. As at about I say, and when the sample reaches certain concentration, the signal it just gets saturated, so it reaches a plateau. B is the Hill slope of the linear range. And then C is the EC50, it's an inflection point. If it's an inhibition curve, it will be called ED50 instead of EC50. So then upon fitting raw data with the model, then these four parameters will be determined. And then these four parameters are also used for the suitability evaluation and the reference standard calculations. So four parameter model is fitted with the symmetric data, which is which means the data is symmetric around the inflection point. It just shows the rate of the curve reaching the upper and the lower plateaus, they are using the same rate to, that's how the symmetry means. But if your data is asymmetric, then you need to use some other models, like the four parameter fit models. It's prior to the calculating the potency, the relative potency of test sample, then the suitability evaluation should be conducted to assess the assay performance and ensure the assay is valid. The suitability testing includes both system suitability and the sample suitabilities. Then for system suitability, these are panel of assay performance criterion that is specific to each analyte procedures. So they are specific to test the procedures. So if the system suitability not met, then the run will be considered invalid. So then just no further calculation is needed. So then the run should be aborted or just retested. So system suitability parameters are mostly just selected based on the design and the statistical model you use for your assay, and it's directly related to the quality of the bio assay. So generally, the system suitability criteria is based on the standard or control or internal control samples. But the control cell, this is optional because for some assay format, they may not include a control. Here I list some of the common criteria used for system suitability. For example, the goodness of model fitting and just R square of your curve and the signal to noise ratio in bias is upper asymptote to lower asymptote ratio. Ensure you have enough signal window for a decent model fitting. And also some other criteria. And next is sample suitability. So sample suitability in bioassay is mostly focused on comparing the performance of the sample to reference standard. It's focused on the similarity assessment to ensure the sample is behaving in the same manner as the reference standard. So unlike the system suitability is applying to the whole run. So when system suitability fails, the whole run is dumped. So sample suitability is applied to each individual sample, so which means each sample should be assessed individually. So some similarity criteria, it may include like the ratio of the slope between standard and test sample, or ratio of lower or upper asymptote between standard samples.
So sometimes, for example, if you use 96 valve plate assays, sometimes people might include for multiple plates to determine the relative potency of your sample, then the variability between plates should also be measured. So then just in conclusion, so any criteria chosen for the suitability testing should be sensitive to non-similarities. Just in other words, the sample should fail when it doesn't, when it's not similar to the to the standard. Then after the system suitability and the sample suitability, if they pass both of them, then we can move to the relative relative potency calculation. So both curves for sample standard share this common parameters for the ABD. So then on the right side, I'm using a graph to explain this. For example, here, and the green color is for the standard curve, and then the red color and also the purple, these two are the samples. Then in this particular example, then the red color, the sample 2 is a valid sample, and then while the purple line is showing of how a data is a failed sample. So in a good sample, in a sample that passes similarity test, they share the common parameters of the lower asymptote, upper asymptote, and then the same slope. Then the calculation of relative potency would be a ratio between the EC50 of the sample and then the standard. That's for the relative potency calculation. Okay, so that's for part for development. Then next is a validation. So the goal of bioassay validation is to confirm that the operating characteristics of the procedure are suitable for its intended use. In addition to USP General Chapter 1033 is for bioassay validation, there's also other guidance for the validation. USP General Chapter 1225 is a validation for competitive procedures, and then ICHQ2R1 is validation of analytical procedures. In this table is a summary, summarize the parameters that need should be validated for just for the based on the methods purpose, methods use. So here I list as like three example methods, like the for quantitation method, limit method, and then is the potency assays. The parameter like for the for the relative potency assay, we need to be validated for the accuracy, repeatability, intermediate precision, specificity. However, but it is not required to validate the detection limit and the quantitation limit, because the relative potency assay is not an absolutely measurement, so therefore is no need to validate for the LOQ LD. But it certainly need to be validated for the linearity and the range, so that I will talk each parameter individually. Specificity. It is the ability to assess of an assay to detect the analyte in the presence of some interference. For example, maybe matrix interference or impurities from your product, or the degradants in the product. The specificity of bioassay can be measured, evaluated from two aspects. The one is the absence of matrix interference, and then the other one is a stability indicating. So for matrix, for the absence of matrix interference, and then we can you can load your blank sample, your blank samples together with the standard, and then like right side the graph is showing a typical data for the interference evaluation. So your standard will just generate a really normal standard curve, while other sample like your formulation buffer and also sample matrix
It just gave no response. It shows that your assay is specifically picking up up your drug product, your tested molecules. And in addition, you can also mirror to see if they can distinguish some structure similar similar proteins, and then which I just also tested in the same manner as your test sample. So then no signal should be picked up from the structure similar molecules. A stability indicating property, it's usually expected from bioassay, and then which you can just capture the potency loss of your product. Just we'll show the we'll capture the potency decrease in the product over the over time. I think maybe a result from the long term storage, and also maybe in the force degradation studies. Then bioassay is usually a critical piece in the stability stability plan or the force degradation study. The next is accuracy and precision. So accuracy is expressed the closeness of the measured value to the true value. And the precision is indicating how the variation of each measurement under the same operating conditions over the short interval period. So usually the accuracy and precision are evaluated together. So like on the right side, you're using a target to give an example of the accuracy and precision. Like on the top row, so one is a high precision but a low accuracy, the other is low precision, high accuracy. So then neither of them is ideal, is acceptable. So what we expect for data for a bioassay is has to be high precision and high accuracy. In addition to the precision, we are talking about is under the same condition, same operating condition over short period of time, then the intermediate precision also need to be evaluated, which measures the influence of the factors that vary over time. So these influence are usually is generally avoidable for the assay. For example, like the reagent is lot to lot difference, and the analyst to analyst change, and instrument to instrument variability. So that's why you want to evaluate how these variabilities will have impact your assay. That's called intermediate precision. The linearity and range. So linearity in bioassay it corresponds also we call like a dilutional linearity, which measures the ability is to obtain the test result is directly proportional to the concentration, which measures the ability of the your testing of your measured relative potency to the expected relative potency. For bioassay linearity analysis, people were just commonly is prepared a set of simulated samples with simulated samples with expected relative potencies. So then it's usually just prepared a set of samples with potency around 100, some below and upper and higher than the 100% potencies. So typically, this simulated relative potency is designed to be symmetric around 100%. It can be a numerical symmetric or just log or symmetric in a log scale. And then you have the measured relative potency then plotted against your expected relative potency to see if there's a linear regression between them. Then for range analysis, so there's no additional experiment is needed for range analysis. It's determined based on the evaluation of all the parameters we mentioned above. So it is an interval of the relative potencies which demonstrated a suitable level of precision, accuracy, and also shows a linearity. So then that's the range is determined to be the assay range.
And last one I'll talk is robustness. Robustness is not listed in the paper I'm showing for the validation. However, it has been included in not only in USP general chapter, also in the ICH Q2R1 guidance. So robustness is oftentimes is measuring the ability, the capability of the assay to remain affected by the small but delicate variations. Sometimes, for example, for bioassay, if you do a sample incubation, you want to evaluate whether a small variation of the assay incubation time will impact your assay, just to show if your assay is robust with the variation of assay incubation time. It's just an example. And then, so most of the time, the evaluation robustness should be considered during the development phase. And also, it depends on the type of procedures and the study. It can be included in your package for your package for filing. So then that's part for validation. Then I go to for a case study. So the case study is about the insulin assay. It's in USP general chapter 121, just as Kevin had mentioned just now. So in this general chapter, we have two bioidentity assays. One the in vivo rabbit blood sugar method, and then the other is in vitro cell-based bioidentity test. The rapid blood sugar method is applicable to all the to insulin and other insulin analogs, but the in vitro cell-based bioidentity test is for the insulin glargine and insulin lispro. So I will talk more about the insulin cell-based bioidentity assays. For this assay, we're using a stable cell line that is present in the insulin receptor B, and then the quantity of the autophosphorylation of insulin receptors upon the activation by the insulin molecule. On the left side is showing the assay mechanism. So the dark blue is the insulin analog, and then the light blue shows in the insulin receptor. So just upon the binding of the insulin molecule to the receptor, then the receptor is activated, which is causing autophosphorylation of the tyrosine residues. Then we apply the antibodies, which is specifically recognizing the phosphorylated tyrosine, and then to capture and then to detect the activated receptor, and then the secondary antibody with labels will be also added for the readout signals. Right side is showing the brief procedures. So the cell, this is a 96 well plate assay, and then the cells are seeded at the assay and incubated with insulin for about 20 minutes. And then we use in-cell Western blots procedures to detect the signal. The signal is measured using an imaging system. So for this assay, this is assay we required to have two plates, to generate the final report results. So on each plate, the relative potency is calculated separately, and then we take an average of the results from each plate. So then I want to go to more detail of these testing. Okay, then I'll talk a little bit about the data processing and the model feeding. So in this insulin assay, at the bottom graph is showing we have 8 points for the 8 points dose response curve. And then after the raw data is collected, it needs to be processed before feeding this model. So we have two steps of data processing. The first is normalization. On the right side are these green and the red color. I'm showing you these are the signals, and then you collect it. For the red color, these are the signals which is specific to the
it's induced by the insulin. You can see the signal gradient, which is correlated with insulin concentration. But for the red signal, these are the DNA or cell staining, which is used to normalize the cell densities in each well. So for normalization, the insulin-specific signal should be normalized with the ratio of the DNA or whole cell staining to each individual vials. And next step is for background subtraction. Now all the normalized values will be subtracted from the background signals. And then the data will be plotted against the insulin concentration and then fitted with the 4PL model to calculate the relative potency. And for suitability, in the USP General Chapter 121, we have the requirement for the suitability testing. The first, we need to evaluate the parallelism between the standard and sample. It can also be called similarity testing. And then since each sample or standard is prepared in triplicates, and then we want to calculate the percentage RSD for the EC50 between the triplet curve of the standard on samples. And this assay has included two plates, then we need to control the variability between plates and the signal-to-noise ratio. So once the data pass all the suitability testing, then we can move to the result calculation as for the relative potency. It's using the EC50 from the constraint model, and then to cap the EC50 ratio between the sample standard and unknown to calculate the relative potency of your sample. Okay. Oh, yes. So this be my last slide for this case study. I think as now both at the panel discussion and also in Kevin's talk, we all mentioned like the product lifecycle control and for analytical method, you also need to monitor your process over its life cycle. So now I'm using an insulin assay to give you a real life example. So this is SPC chart and USP used to monitor the insulin cell-based assay performance. It's over two and a half year. So this chart is monitor the absolute the EC50 of the internal standard. So we use insulin glargine. The material is insulin glargine reference standard. We use for internal training purpose. You can see over time, and then there's just small variabilities of the EC50, but overall it's really consistent. I think as the speaker just now mentioned, that the SPC chart is really very useful, not only for analytical method, also for process control. Okay, yeah, so that's all the contents I'm going to talk today. And here, I just want to let you know that USP, we provide the quality standards and then to support not only bioassays and a wide range of product development. And then we are making our best effort and then to striving to provide the quality standard to support our customers and also the fast-paced development in biotherapeutic field. Yeah, thank you very much. Thank you for your time and your attention. Obrigado, senhora Chao Lei Zhuang. Muitíssimo obrigado por sua apresentação. Talvez tenhamos alguns minutos para a resposta de algumas perguntas que eventualmente forem construídas. Bem, senhores, a palavra está franqueada. Aquele que desejar construir uma pergunta, fique à vontade. Thank you, Dr. Zhuang, for your presentation. I love it. Obrigada, doutora Swan. Eu adorei essa apresentação. Tenho duas perguntas em relação ao modelo 4PL. Eu gostaria de saber se você poderia analisar
esse modelo melhor para verificar quão bom ele é e se R-square é bom o suficiente para isso, ou você acha que temos que analisar os resíduos também para verificar a homeostase desses resíduos? Essa é a primeira pergunta. E a segunda pergunta é... I'm sorry, I cannot hear the translator. I don't understand the question in the language. Eu vou perguntar em português. Acho que ela está escutando duas pessoas ao mesmo tempo. Can you please translate? Ah, sim. Tá. Yeah, now I can hear. Tá. Minha primeira pergunta é, para fazer a análise de, nem sei falar em português, goodness of model, obrigada, do ajuste do modelo da regressão 4PL, o R ao quadrado é suficiente ou é preciso olhar para os resíduos? Análise de normalidade e homocedasticidade do resíduo, você entende que é algo mandatório quando a gente fala de bioensaio? E a segunda pergunta é, normalmente, quando a gente tem essa regressão, a gente trabalha com log da concentração no eixo X. E, por conta disso, eu sempre fico em dúvida se a gente tem que trabalhar com média e desvio padrão aritmético ou se a gente precisa partir para uma análise geométrica. Então, você mostrou alguns valores de desvio padrão relativo, né, no estudo de caso, e se esse valor foi calculado a partir de uma análise aritmética ou geométrica. Okay, thank you for the question. First, is for the question is is evaluation of the 4PL fading. Yes, in my presentation, I mentioned using R-square is as for the suitability testing. And then, yeah, I think you point out a really a good point, and then to evaluate the residues, and then to show, I do think as for the, as USP general chapter 1032 and 30. Capítulo geral da USP, nós consideramos que temos que avaliar também essas variabilidades. E eu não sei se eu entendo que para o critério que nós utilizamos, nós vemos isso como uma forma muito comum, utilizar o R ao quadrado. Mas eu acho que para fazer os padrões, seria bom utilizar isso dessa forma. A segunda parte da pergunta é em relação à análise de dados que você mencionou. Para análise de dados, nós utilizamos a análise em dado geométrico. E, bom, para esses ensaios, os nossos dados, a resposta seria que a análise seria realmente geométrica, e essa análise é muito comum de ser utilizado, só vai depender do seu padrão, dos dados que você vai ter que avaliar. Qual vai ser a abordagem melhor para cada um dos casos. Muito bem, mais alguma pergunta? Alguém mais gostaria de aproveitar esse momento e direcionar uma pergunta? Algum comentário? Ok, parece que é isso. Queremos agradecer muitíssimo a senhora Chowley Zhuang por sua participação aqui no segundo workshop. Muitíssimo obrigado por sua participação. Foi realmente um privilégio estar com a senhora nesse fim de manhã aqui para nós brasileiros. Muitíssimo obrigado. Muito bem, senhores. Conforme previsto na nossa programação, nós temos um momento agora
que seria aqui um momento de discussão e encerramento. Então, nós vamos formar aqui um palco para conduzir esse momento. Eu gostaria de começar convidando para que venha ao palco, por favor, a diretora técnica regulatória e de inovação do Sindusfarma. Por favor, a senhora Rosana Mastelaro, queira vir ao palco. Convidar também para que venha ao palco o senhor Fuad Atuf, por gentileza, vice-presidente de biológicos da US Farmacopeia, por gentileza. E convidar também para que venha ao palco o senhor gerente geral de biosimilares da Anvisa, por favor, senhor Fabrício Carneiro. Senhores, sejam bem-vindos. Por favor, queiram se acomodar para iniciar esse momento com a palavra a senhora diretora Rosana Mastelaro. Bom, com gostinho de quero mais, né? Chegamos ao final. Preciso agradecer muito a todos os palestrantes que presencialmente ou remotamente compartilharam o conhecimento, trouxeram aí inspiração, né, para que a gente possa aprimorar e seguir cada vez mais nessa linha, né, de convergência e, principalmente, de produção, fabricação de produtos com qualidade, segurança e eficácia. Preciso agradecer a Anvisa por ter permitido que fosse sediado um evento que nós tivemos um público recorde, né? Newton, a USP, que nos auxiliou. Esse é o motivo da gravação. Nós tivemos mais de 340 inscritos, já logo no primeiro momento, por isso que as inscrições encerraram tão cedo. Mas depois será compartilhada essa gravação para que as pessoas, infelizmente, não puderam estar aqui e interagir, mas não vão perder em termos de conteúdo. Agradecer também o suporte aí da equipe que contribuiu aí nos bastidores, né? Tanto a equipe de tradução, da própria Anvisa, o Geraldo, e também toda a equipe do Sindusfarma, que nos apoiou. E dizer que é muito diferente mesmo, a gente está presencialmente, a gente poder ver as pessoas, e principalmente em relação a esse tema, poder ver o quanto que a gente evoluiu, né? Temos hoje cientistas, e empresas fabricando esses produtos, desenvolvendo produtos, que os números do Fabrício nos mostraram o quão é importante esse mercado e o quanto que ele vai contribuir para que a gente, primeiro, né, aprimore a nossa capacidade e o nosso conhecimento e também amplie o acesso à população de produtos que são tão importantes aí no arsenal. A USP, parceira aí de longa data, muitas informações técnicas, isso é muito bom para nós, né, que somos pessoas técnicas, e eu espero continuarmos com essa parceria, né, desenvolver novos programas, e tudo isso a gente faz pensando em vocês também. Então, é muito bom que vocês sinalizem para nós e nos tragam, principalmente para quem é associado do Sindusfarma, quais são as demandas de vocês. Então, muitíssimo obrigada a todos, que todos tenham um ótimo retorno, e vamos embora bastante satisfeitos, com certeza. Muito bem. Na sequência, gostaríamos de ouvir, então, as palavras do senhor Fuad Atuf, vice-presidente de biológicos da US Farmacopeia. O senhor tem a palavra. Thank you. I want to start first by expressing appreciation to the planning committee to putting together really a fine and robust program. This allowed apresentações e discussões
só na parte analítica, e na qual nós concordamos que é importante ter esse diálogo para saber o que de fato é significativo e que pode ajudar na tomada de decisões e para o desenvolvimento das primeiras etapas de desenvolvimento do produto até ele ser lançado no mercado. Eu fiquei muito satisfeito também de ouvir algumas partes sobre as parcerias públicas que foram feitas para padronizar o desenvolvimento dos biosimilares como uma classe de biológicos. Os biológicos já fizeram um grande caminho, né? Os biológicos como comunidade global, há dois séculos já, eles evoluíram bastante ao ponto em que nós temos problemas de biotecnológicos, que estão desenvolvendo também os biosimilares e também outras terapias emergentes, e vai requerer que todos trabalhemos juntos. E o progresso tem a ver com as parcerias público-privadas, e nós precisamos continuar com essas parcerias e também direcionar o financiamento público e direcionar também o financiamento privado. Padronização do desenvolvimento dos biosimilares, nós tivemos várias discussões muito importantes em como você equilibra isso em relação ao equilíbrio clínico e outros equilíbrios também. E essas são informações importantes e tópicos importantes, e é interessante que eles são interessantes o suficiente para conseguir continuar com esse diálogo e para ajudar a moldar o futuro dos biosimilares. Também eu fiquei satisfeito de ouvir ontem pelo Fabrício de como a Anvisa está trabalhando nesse novo marco regulatório. Não sei se você pode falar de um novo marco regulatório ou uma revisão dessas diretrizes para apoiar a trazer os biosimilares para o mercado e uma agenda muito importante para levar isso até o fim, até chegar à conclusão em abril, depois das consultas públicas, e lidar com todos os comentários públicos que foram recebidos. E também parabenizo por isso, e eu acho que realmente é muito importante para o Brasil e para a comunidade global, porque nós não vamos resolver um problema só aqui, mas estamos resolvendo o problema para o acesso dos biosimilares em termos globais, porque se tivermos progresso aqui, teremos ao redor do mundo. Então, eu gostaria de agradecer por isso. E antes de terminar, eu gostaria de expressar também a minha gratidão e apreço da minha parceria com a Anvisa, mas também com o Sindus Pharma, por reunir, e eu espero poder vê-los no próximo encontro. Tenha um ótimo dia. E agora... Senhor Fabrício Carneiro, o senhor tem a palavra. Bom dia a todos. Primeiramente, gostaria de agradecer a cada um que está aqui a presença. Agradecer muito à USP pela parceria na organização desse workshop, ao Sindus Pharma também, que foi uma parceria muito grande para tornar o evento realidade, e também ao pessoal da CEVEC, da Anvisa, em nome do coordenador Christian, mas aí passando para todos os membros da CEVEC, o pessoal de apoio, para organizar tudo isso aqui, para estar funcionando o auditório, né, em conjunto. Foi muito importante, é sempre importante dar os parabéns também para essa parte da organização, que foi muito boa, muito bem feita. Como fechamento, achei que assim, foi um evento que superou as expectativas. Ano passado, nós tínhamos feito o primeiro workshop, mas tinha sido por questões de dificuldade ainda virtual. Acho que não, é diferente quando a gente consegue fazer assim presencialmente. Teve um público muito bom e um público muito diverso, o que me deixou bastante feliz. Nós tivemos muitos representantes, servidores da casa, das várias áreas, não somente da área de produtos biológicos, mas também temos servidores da farmacopeia, servidores da inspeção, servidores de várias áreas, da própria área de sintéticos. Temos servidores, muitos participando aqui. Grande participação do setor, com empresas que já trabalham no mercado de biológicos e biosimilares, com empresas que pretendem entrar, com empresas com novos players no mercado, tem pessoal de startup. Tivemos participação também de pessoas físicas, né, pesquisadores. Ontem nós tivemos aqui
E também, inclusive, participação do Ministério. Eu não consegui identificar as colegas, mas eu sei que tem duas colegas da Secretaria de Desenvolvimento, né, ligada lá ao Carlos Gadelha, que vieram acompanhar. Isso mostra a importância desse evento também no contexto do Brasil, no contexto das políticas de desenvolvimento do país. Como a Rosana disse, né, é só um começo, né, esse é o segundo workshop, e o memorando de entendimento com a USP já foi renovado, então nós vamos continuar com essa parceria, possivelmente para ter mais oportunidades, mais workshops públicos, para engrandecer, e sempre buscando ligar a parte regulatória com também os sistemas mais técnicos, né? O objetivo aqui foi casar o momento da revisão do marco regulatório de biosimilares com a questão da caracterização, que passa a ser cada vez mais essencial, e as falas do pessoal da USP, que aí eu agradeço muito a USP de ter cedido o pessoal para falar, muito aplicadas a esse processo, para mostrar toda essa importância. Então, quando a gente consegue fazer um evento casando o regulatório, a parte burocrática, com a parte absolutamente técnica, mais aplicada, eu acho que a gente consegue atingir mais rapidamente os objetivos, demonstrar qual é o objetivo, né? E o ganho é sempre maior, tanto interno quanto também para o setor. E é isso, né? Fica de mensagem aqui. Também agradecer, lógico, aos diretores que participaram da mesa de abertura e deram todo o apoio, né? Tivemos o apoio dos 5 diretores. Na data original que estava marcada, nós teríamos os 5 aqui nessa mesa, mas, infelizmente, aí, por causa da mudança que foi necessária, nós não conseguimos ter mais todo por causa de agendas já assumidas, mas, mesmo assim, conseguimos ter aqui a presença e o apoio da diretoria colegiada para a realização desse evento, que eu também agradeço muito. E ficamos prontos para a próxima, né? Muito bem. Agradecemos aos senhores que integraram esse último painel, nosso muito obrigado, painel de encerramento. Agradecer a todos que participaram deste evento, a vocês que direcionaram aqui as suas perguntas, as suas contribuições, inquietações, muitíssimo obrigado. Aqueles que acompanham a gente por meio das gravações que ficarão, né? Nós estamos agradecidos a todos aqueles que nos visitam aqui em Brasília, você que retorna agora, faça um bom retorno e volte a Brasília no menor tempo. Brasília abraça vocês. Certo? Eu não sou daqui, eu sou paranaense, mas Brasília nos abraça a todos. Estou aqui há tanto tempo que já não me sinto mais paranaense. Senhores, estão encerrados, então, as atividades do segundo workshop sobre biológicos e biosimilares. Até uma próxima ocasião.